Bom dia a todos. Com apenas uma hora de atraso, o chuva não é muito. A gente vai começar os trabalhos de hoje, que vão ser coordenados pela professora Clarissa Moreira. O seminário é sobre democracia e pacificação, e hoje a gente vai pegar esse debate por, digamos, problematizando em termos diferentes, né? Abrindo essa problemática, né? Que não fica presa absolutamente a uma abordagem em termos de teoria política, né? A gente vai falar da produtividade da democracia. E hoje a produtividade da democracia é a comunicação, a criação e a resistência. Então, eu vou passar o microfone. Obrigada, Giuseppe. Bom dia, gente. Vamos então começar com o Tarim, que é doutorado da ECO, participa da rede ONU e também no coletivo. Não sei se ele vai explicar isso para a gente, mas vamos começar. Eu acho que não sei. Posso? Então tá, então vou lá. Pronto. A gente vai ter fala de mais ou menos 20 minutos, eu vou tentar manter um pouco o tempo por causa do horário, né? Acho que a gente tem que. Como é que é isso? Eu que tenho que. Tá, tá legal. Você falou que é para mim? Acho que eu pensei uma coisa mais rápida, vamos ver como é que se desenrola aqui. Às vezes a gente vai assistindo aulas. Enfim, meu nome é Bruno Tabinho, como foi apresentado. Basicamente, eu tenho trabalhado há alguns anos já em duas frentes principais. Uma, eles conversam, mas não são totalmente juntas. Assim, uma é sobre a questão do trabalho da cultura, a questão dos valores da cultura, a propriedade intelectual enfim, circulação de bens culturais, vamos dizer assim, né? A outra frente que tem mais conectada com ecologistas, que é essa que eu vou privilegiar hoje, que é mais uma de pensar a cartografia afetiva, um pouco de ciências sociais, tentar pegar um pouco as ciências sociais pela afetividade, enfim, pesquisas, né, que sejam nessa linha. Com comunidades tradicionais, basicamente, que eu fiz esses trabalhos. Né. Bom, enfim, agradecer ao Ciclão, pela organização, pelo trabalho, José, pelo Gerardo, pelo Arte, por organizar isso, o Alexandre Mendes também, que é uma figura que não aparece aqui, mas eu sei que foi uma pessoa importante para a formação desse seminário e de pensar a pacificação. Dessa forma, eu pensei em fazer uma coisa simples, e uma coisa mais assim, teórica, conceitual, porque eu acho que as outras falas elas vão ser bem práticas assim, para as pessoas que eu vi, assim, elas parecem ser bem práticas, então eu achei que poderia ser interessante para fazer um contraponto. A questão se eu começava agora, mas se então, essa ideia que eu estou pensando poderia servir para as outras falas, ou se eu poderia usar as práticas para não ficar tão abstrato. Enfim, eu fiquei primeiro em que talvez a fala fique um pouco abstrata. Mas eu acho que no decorrer dos debates a gente vai revisando, assim. Basicamente, o que eu pensei é fazer. Então, tentar aqui estruturar. Alô? Funcionando? Pensar, estruturar aqui um pensamento sobre como ter a participação de jovens e de coletivos de arte e cultura no Rio de Janeiro, que tentam se colocar de uma maneira política, e como que elas se inserem, então, como que essas pessoas, enfim, esses coletivos se inserem no, nesse contexto de arte, cultura, instituições e, enfim, capturas, e como elas se relacionam com o poder, né? Basicamente.
Para isso, a minha proposta aqui é se deter um pouco sobre o ferramental teórico que a gente tem, ou algumas perspectivas que eu vou trazer aqui, que estão disponíveis, né, para a construção de um conjunto de ideias que permitam realizar análises críticas sobre a relação entre o exercício da criatividade, os sujeitos desse exercício e as legitimações das relações de poder que se estabelecem no Rio de Janeiro hoje. Acho que não. Alô? Alô? Sim? A luzinha aqui está apagada. Alô? Ah, agora sim. Agora foi. Enfim, e aí a questão para mim aqui é um pouco fazer esse exercício junto com vocês. Não vou trazer, a minha ideia não é trazer nenhuma grande conclusão, nem nada, então... É mais assim, uma abertura para a gente poder pensar junto, discutir, enfim, se não dá para discutir aqui pelo tempo, se vocês quiserem, a gente pode conversar depois, no café, alguma coisa, tá? E aí, assim, o primeiro elemento que eu quero trazer é a questão de que eu acho que foi levantada ontem e que eu acho que essa mesa ela vai colocar de uma maneira mais clara, que é que... A gente hoje passa por mudanças no regime de acumulação, né? Não, sei lá, a gente poderia chamar no capitalismo, né? Existe um novo regime de acumulação. E esse novo regime de acumulação, ele tem uma relação direta com o projeto de cidade que é o Rio de Janeiro, né? A brincadeira que eu tenho feito é de cidade global. Não no sentido de global, no sentido de global da Globo mesmo, né? Sim. Enfim. Eu acho que essa questão do capitalismo cognitivo, do novo regime de acumulação, ela já foi dita ontem, então eu não vou me ater muito aqui a isso, né? Mas queria pontuar isso. E colocar, então, o Rio de Janeiro como esse laboratório desse capitalismo cognitivo, que aqui no Rio de Janeiro estão sendo experimentadas várias coisas. Que eu acho que elas são bastante de ponta, assim, em tecnologias de poder mesmo, né? No exercício do poder. Que, apesar de a gente ter uma concepção de que o Brasil, enfim, é um país em desenvolvimento, eu acho que o Rio de Janeiro hoje ele se coloca como uma ponta no pensamento, na experimentação de novas formas de acumulação e de poder, de controle. E que nessas novas formas, a liberdade, a criatividade, a comunicação, a afetividade, a cooperação, enfim, eles estão no centro dessa forma nessas novas formas de acumulação, porque eles estão no centro das novas formas de valorização do trabalho, na própria realização do trabalho, né, na produtividade e, consequentemente, na sua valorização, como o José colocou aqui no início, né? E aí, assim, uma questão que eu queria marcar também, eu estou marcando alguns pontos aqui que eu acho que são importantes para poder pensar o que eu quero, né? Uma questão que eu acho que é interessante para a gente colocar é, nesse contexto desse Rio de Janeiro, aparece, então, junho com uma força enorme, o Rio de Janeiro se torna uma potência dentro do movimento, que foi um movimento nacional. Assim, eu estive em Ilhéus por ocasião de um trabalho que eu estava fazendo com os Tupinambá lá, e tinha gente ocupando Ilhéus, e os indígenas tinham se juntado com os estudantes, ocupado uma ponte, enfim. E a gente não tem a menor ideia. Eu estive num congresso agora, uma cidadezinha do meio de Pernambuco também, enfim. O rapaz estava contando essa, né, a gente estava vendo isso. Contando isso, e como que é impressionante como essa dinâmica ela foi contagiante mesmo, e ela extrapolou muito as metrópoles, né, do Brasil. Mas, enfim, o Rio de Janeiro foi uma centralidade e manteve esse movimento durante muito tempo. E aí, uma coisa que eu acho marcante para pensar
essa questão, e que eu acho que se conecta muito com o que o Oscar falou, uma das coisas que o Oscar falou ontem, é, que ele falou, enfim, da questão da, de que para quem está no poder hoje, é, no caso, né, o P sem o T, né, que foi falado, no poder hoje, ter uma oposição não é algo necessariamente ruim, quer dizer, não é algo ruim, na verdade, é, para o funcionamento da democracia é importante que tenha uma oposição. E aí, por que que o pessoal vai para, enfim, as vias da violência, confronto? De alguma forma, eu acho que é emblemático um caso que aconteceu, que tem muito a ver com a cultura, que foi no lançamento do mar, né, do Museu do Rio. Aquele elefante branco que tem lá na Praça Mauá. E a Dilma estava lá e teve um protesto bastante expressivo, várias pessoas lá, inclusive confrontos assim, que não chegaram físicos, mas verbais, enfim, foi bastante quente. E a Dilma, no seu pronunciamento lá, no lançamento do mar, vira e fala, olha que bonito, esse é o exercício da democracia, há alguns anos atrás eu estava presa no prédio aqui do lado, que é o prédio da Polícia Federal, e agora as pessoas podem falar, isso é liberdade de expressão, isso é democracia, olha que bonita a democracia que a gente vive hoje. Só que eu acho que a Dilma, quando ela colocou isso, o que ela estava colocando é assim, olha, não me interessa o que vocês falam, vocês podem falar, isso é suficiente, vocês devem estar contentes com o fato que vocês podem falar. Não interessa se eu escuto ou não, quer dizer, se o poder escuta ou não, né? Se o governo escuta ou não. Eu acho que isso é emblemático nesse sentido de que, enfim, se tem oposição ou não, não é um problema, né? Assim, a gente não escuta mesmo. E aí, assim, nesse sentido, eu acho que pensar a pacificação, a gente tem que pensar ela para além do questão das UPPs, né? Assim, eu acho que a pacificação ela tem uma dinâmica que é uma dinâmica que ultrapassa as UPPs. Ela se insere numa nova forma de legitimação do poder, né? Eu acho que, enfim, esse caso da Dilma, para mim, é emblemático no sentido da pacificação. Então, a pacificação não se resumiria, para mim, somente às políticas de segurança pública, ou mesmo à questão da repressão ou coerção. Trata-se disso, com certeza, mas também, e aí, da minha perspectiva, talvez principalmente, da produção de uma nova cultura, né? Uma transformação antropológica que conjuga transformações nos modos de produção, como eu estava colocando, né? Dos papéis e hierarquias sociais, que, enfim, na inclusão, o que se fala de uma nova classe média, enfim, na inclusão se segmenta a mesma classe média, vamos dizer, que é colocada, né? Se a gente pega o conceito de classe média pela renda, ela tem, ela é toda segmentada, enfim, os serviços são diferentes para as pessoas em diferentes áreas e territórios do Rio de Janeiro, né? Então, quer dizer que são estratificações e segmentações modulares, né? Conjuntamente com transformações nos estilos de vida. Então, essa transformação antropológica, eu vejo a pacificação por aí, né? E aí, assim, eu acho que sistematicamente a gente pode fazer essa divisão, que é uma divisão, enfim, das ciências políticas, é uma divisão clássica, né, do poder, que basicamente o regime de pacificação ele pode vir por duas formas, né? Uma forma que é a forma da coerção mesmo, é a forma do impedimento. Ou, enfim, Valesca Pufosuda, né? Tiro, porrada e bomba. Que, enfim, não é disso que eu quero tratar aqui. A outra forma, mas essa é uma forma de pacificação, e é uma forma bem presente e constante no Rio de Janeiro, né? A outra forma de pacificação é a partir do consenso, né? E da legitimação. E aí que eu acho que joga, que a cultura e a arte jogam um papel muito importante. Nessa outra maneira de pacificar.
E aí que é a questão, assim, para mim. Então a gente entra agora, assim, mais na minha questão, que é quem é que produz e por quê ou como? Quem produz esse consenso e qual é o papel da cultura e da arte nessa forma de pacificação que é o consenso, né? Então, para isso, eu acho que é importante a gente pensar o trabalho da cultura e a cultura do trabalho. Quer dizer, como que a cultura do trabalho ela está dentro do trabalho da cultura e como que o trabalho da cultura influencia, enfim, os modos de produção e essas mudanças antropológicas, né, que eu estava falando. E a pergunta mais específica que eu gostaria de colocar é: por que os fazedores de cultura, estou chamando de fazedores de cultura, né, ou os sujeitos que trabalham com cultura no Rio de Janeiro, participam ativamente desse novo regime de acumulação e na construção do consenso em torno do projeto da cidade global? Por que que essas pessoas, elas se inserem, e se inserem ativamente, elas não se inserem só somente no, sendo capturadas, elas participam desse processo de legitimação e fortalecem esse projeto de legitimação. Mesmo as pessoas que querem se inserir, vamos dizer, que é uma crítica que tem sido feita constantemente, e um debate muito forte dentro da cultura no Rio de Janeiro, mesmo as pessoas que se colocam no lugar da esquerda, mesmo as pessoas que se colocam como... ativas politicamente, né, e críticas, né, enfim, no geral, da governança, da forma de governo que vem existindo, né, tanto do mercado quanto do Estado, tá, nessa junção. Porque mesmo essas pessoas críticas participam desse processo de legitimação, entram, né, e aí que eu acho que, assim, é importante para a gente poder pensar essa pergunta a gente não cair num denuncismo, né? Porque eu acho que o denuncismo, ele vai fazer ele é um processo que a gente acaba fazendo, tomando os efeitos como causas, né? Então, não, assim, só para deixar mais claro, assim, não é que eu queira ser determinista aqui, nem colocar essa ideia tão direta de uma causa e um efeito, enfim. Mas eu acho que existem causas e efeitos, elas são múltiplas, elas existem causas e efeitos. E eu acho que muitas vezes a gente cai num discurso denuncista, eu tenho visto muito um discurso denuncista, né, de pessoas, enfim, são aproveitadores, né, que elas, na verdade, só querem se dar bem, que são vendidas para o capital, vendidas para o governo. Mas eu acho que esse tipo de crítica, ela acaba fazendo esse processo de tomar o efeito, né, e no caso é isso, pela causa. E não consegue se aprofundar no sentido de pensar, bom, mas por que que essas pessoas estão fazendo isso, né? Ou mesmo, como essas pessoas estão fazendo isso, né? Então é isso. Minha proposta é que a gente, a partir de algumas ferramentas conceituais, que eu vou pontuar aqui, a gente possa tentar produzir um conjunto de ideias que seja material, né? Que seja materialista, que a gente possa se ancorar na materialidade, né? E aí, eu acho que, assim, a primeira questão que eu gostaria de colocar aqui como ponto é que uma chave de análise, para a gente fazer análise sobre essa questão da participação na legitimação desse novo regime de acumulação e na cidade do projeto da cidade global, é pensar que existe hoje uma nova escravidão. E eu ouvi algumas pessoas falando sobre isso, enfim, como eu falei, essa fala meio assim no ar, né? Depois eu acho que talvez a gente pode ir pensando os exemplos, enfim, mas fica, né? Mas eu vi algumas pessoas falando sobre essa questão de uma nova escravidão, da escravidão, enfim, da cultura, como as pessoas que trabalham na cultura, como num regime de escravidão. E eu não acho que seja isso. Acho que, enfim, como eu falei, não é uma questão de causa e efeito tão direto. Eu acho que esses pontos todos que eu vou falar, no final eu vou falar o que eu acho que se aproxima mais, mas eu acho que existem elementos de todos eles, né, nesse último, um pouco pegando essa ideia das tecnologias de poder, enfim, que o controle, então, seria aquele que subsume a disciplina, né,
um soberano, enfim, ele não acaba com eles, mas hoje em dia a gente tem uma força, ele que de alguma forma mobiliza os outros. Então é um pouco por aí que eu quero ir, só para deixar mais claro, assim. Mas enfim, eu não acho que seja uma nova escravidão que a gente está vendo. Não se trata disso para mim. Basicamente porque eu acho que o escravo, assim, se a gente for pensar a coisa mais básica do escravo, a escravidão é aquele que não pode, em hipótese alguma, né, contrariar o seu senhor. Ele não pode ser crítico ao senhor. Se ele é crítico ao senhor, ele é morto ou ele é torturado, assim, pá, né? Muitas vezes, inclusive, torturado e morto para servir de exemplo para os outros não realizarem isso, né? Não é só uma questão da pessoa, né? É uma questão coletiva, né? De mostrar para o coletivo que não pode existir críticas, né? E uma outra questão, eu acho que é que o escravo, ele simplesmente não pode mudar de trabalho, ele não pode mudar a forma como ele trabalha, ele não escolhe de forma alguma a maneira como ele trabalha, dizem para ele o tempo inteiro como ele deve trabalhar e para quem ele deve trabalhar, que é quem é o seu senhor. O escravo, ele também não tem a possibilidade de escolher essa relação de quem vai nem dizer, ele não pode escolher nem o que ele, como ele trabalha e nem para quem ele trabalha, né? Ou, em último caso, ele não pode parar de trabalhar. E não me parece muito acertado pensar, então, que essas pessoas, enfim, fazem isso por conta de uma nova escravidão. E eu vou colocar um ponto aqui que eu acho que é esse novo regime de acumulação, que eu estava falando, esse capitalismo cognitivo, ele se baseia fortemente, uma das suas bases mais fortes, é a questão da flexibilidade e a questão da mobilidade. Não dá para pensar, enfim, isso não é a maneira como esse capitalismo cognitivo funciona, né? Ele funciona em cima da flexibilidade e da mobilidade. Quer dizer, a pessoa pode mudar a forma como ela trabalha, o que, que ela trabalha, e ela pode mudar, inclusive, de cidade, pode mudar de lugar, a de empregador, né? E a outra questão é que eu acho que, por mais que as liberdades civis não sejam tudo aquilo que a gente deseja, ou tudo aquilo que está no papel, as liberdades civis ainda são, de certa forma, respeitadas, elas estão presentes. Então, enfim, principalmente no trabalho da cultura, né, ainda existe um respeito da liberdade civil, inclusive das liberdades civis, incluindo as liberdades burguesas, sei lá, incluindo a liberdade de expressão. Uma outra chave que a gente pode pegar para pensar isso é a falta de acesso aos meios de produção, né? É uma chave clássica também. E eu também, apesar dessa ser uma que eu acho que tem que é um elemento bastante forte, eu também não acho que seja o mais acertado pensar por aí, ou determinar ela, colocar ela como determinante. Né? Quer dizer, basear as nossas análises somente na dimensão da falta de acesso aos meios de produção. Por dois motivos. O primeiro é que no exercício da cultura e da criatividade, o cérebro e as relações sociais, a cooperação, são basicamente o meio de produção. Então, o trabalhador, ele detém o meio de produção. É ele que detém a rede, né? A sua rede social, enfim, e o seu cérebro, né? Então, começa a ficar problemático a gente pensar por essa chave, né? Na falta do meio de produção. Isso já traz um problema, pelo menos, para a gente pensar dessa forma. E segundo, porque para raríssimas exceções, os trabalhadores da cultura e da arte nunca estiveram inseridos no regime de bem-estar social, que é baseado em dinâmicas salariais e no emprego, né? Então, os fazedores de cultura e arte atuam normalmente segundo a lógica da empregabilidade, né? E, portanto, não estão diretamente ligados a dinâmicas de subordinação ao emprego. Quer dizer, e aí eu quero fazer uma ressalva aqui, que é o seguinte. Não estar subordinado ao emprego não significa que trabalhar com cultura ou arte se traduz necessariamente em liberdade e emancipação puras, né? Porque
esses trabalhadores muitas vezes devem se subordinar a determinados tipos de relações pessoais. Relações pessoais mesmo. Assim, eu conheço o curador tal, essa pessoa aqui é minha amiga, vai me colocar para editar esse filme, enfim, esse tipo de coisa mesmo. E prestação de serviço mesmo, prestação de serviço, enfim, para algum trabalhador, que pode ser público, privado, enfim, instituição, indivíduo, né, pessoa física. Então, muitas vezes, esses trabalhadores não conseguem produzir de forma autônoma, né, valor de suas atividades. Então, essa é uma ressalva. Então, e aí, nessa ressalva que eu quero colocar aqui, talvez a falta do meio de produção não é determinante, como eu coloquei, mas ela é um ponto importante se a gente for pensar isso. Uma outra chave que eu acho que eu tenho visto também o pessoal ter colocando é a questão da servidão voluntária. Né? Que, enfim, apesar de ser um livro super antigo e tal, ela vive aparecendo nos discursos, enfim, nos últimos 200, 300 anos, eu acho, sabe? E aqui no Brasil ela é muito forte, inclusive o coronelismo, enfim, toda a teoria social em torno do coronelismo tem muito da servidão voluntária colocado, né? Dessa ideia da servidão voluntária. E aí eu também acho que pensar a servidão voluntária, os dois primeiros eram mais dos modos de produção, esses três para baixo são mais da subjetividade. Tá? São, enfim, eu acho que também não é acertado a gente colocar a questão em termos de servidão voluntária, porque, enfim, a minha leitura desse texto da servidão voluntária, né, e dessa ideia da servidão voluntária, é que ela coloca que, enfim, seriam essas as pessoas, elas teriam desejo, iriam querer, vontade de ser escravas, né? Então, essa participação ativa em ser servo, né? E eu não consigo engolir muito essa história. E ou uma outra maneira de apresentar isso, né, que seria um vício, uma fraqueza, a covardia ou a preguiça, né? Normalmente se apresentam dessas duas formas, seja da voluntária, ou porque a pessoa é covarde, ela tem medo de enfrentar aquilo que oprime ela, ou porque ela é preguiçosa, ela não quer enfrentar, é mais fácil continuar. Eu também não acho que seja uma maneira da gente pensar, pelo menos os trabalhadores da cultura não acho que é por aí. Tem a questão do hábito também, né? O hábito de servir, também não acredito nisso. E aí o mais absurdo para mim é a justificativa de que se esqueceu do que seria a liberdade, né? A liberdade estava tão distante, quer dizer, que ela desde pequena nasceu, aprendeu, a liberdade é tão distante da vida dela que ela se esqueceu do que seria liberdade, então por isso ela não luta por liberdade. E aí a última, que é a mais contemporânea, vamos dizer, é a transferência de direitos, né? Do soberano, enfim, a transferência de direitos para o soberano. Mas, enfim, a gente pode problematizar isso em várias questões, mas aqui o que me preocupa é a questão dos trabalhadores da cultura. Tá, eu estou fechando. E a liberdade para os trabalhadores da cultura é fundante, historicamente sempre foi importante no trabalho da própria cultura e da arte. Né? E, enfim, como eu disse antes, também no capitalismo cognitivo, a liberdade e a cooperação são aspectos essenciais para a geração de valor. Então, acho que a servidão voluntária não serve. Enfim, outra chave que a gente teria seria a manipulação, né? A hipótese da manipulação, então que essas pessoas são manipuladas. Eu acho que também não se trata, pelo menos não se trata somente de manipulação, que isso implicaria em assumir que os sujeitos da cultura não são dotados de capacidade crítica, e que, portanto, fazem tudo aquilo ao qual o comando os ordena. Ou seja, destituir esses sujeitos de subjetividade, de uma subjetividade. Né? Também, então, enfim, não consigo engolir muito essa chave da manipulação. Enfim, e ainda tem um caso mais sério, que é na manipulação, se pensar a partir da manipulação, você não consegue colocar um antagonismo político. Né? Não existe espaço
Se a pessoa é manipulada, é necessariamente afirmar que essa pessoa ela não contém o elemento de antagonismo. Afinal, essas pessoas se comportam exatamente como uma massa, né? Manipulado em massa, está muito ligado. Então, elas sempre precisam de uma causa externa que as organize e produza, né? A massa ela é produzida e ela é organizada, né? O manipulado ele é produzido, né? E organizado. E, então, enfim, que elas precisam de um guia, e esse guia ele aparece ou como um mercado, né? Quando é a esquerda falando dessas pessoas, né? Que elas são vendidas, então é o mercado que produz elas. Ou, enfim, quando o mercado coloca para o outro lado, o conservadorismo coloca para o outro lado, ou mesmo a própria esquerda, né? Conservadorismo e esquerda, que seria uma vanguarda política ou artística que, enfim, iria dotar essa massa de capacidade crítica, a hipótese da consciência, enfim. Levar consciência. Então, enfim, e aí eu chego no último ponto que, então, de alguma forma, como eu falei, eu acho que existem elementos, todos esses elementos que eu falei, eu acho que esse último ponto, ele reorganiza todos esses elementos e, de alguma forma, usa eles todos, mas eles não são essas outras hipóteses, né? É essa aqui que eu acredito que seja a mais próxima. É um exercício, como eu falei, né? Pra gente comentar aqui. E que é a excitação. Uma ideia de uma excitação mesmo. Ou que, no nosso caso aqui, da cultura, a gente poderia dizer um ordenamento das probabilidades dos afetos, né? Ou governo do exercício da criatividade. Tem vários nomes que eu tento trabalhar, e tudo isso vem muito do Foucault, né? De uma perspectiva foucaultiana mesmo. Então, definindo melhor essa ideia da excitação, do ordenamento das probabilidades dos afetos, ou do governo do exercício da criatividade, eu colocaria que, enfim, esse governo seria um conjunto, isso é uma definição bem do futuro, né? Um conjunto de ação sobre ações possíveis, sejam essas futuras ou presentes. Sendo essa ação sobre ações possíveis, ela pode se apresentar como um impedimento, né? Então, como coerção, como impedimento, ela pode se apresentar, e eu acho que ela se apresenta principalmente como uma excitação, né? Então, você excita alguém, né? Você realiza essa ação de excitamento para que essa pessoa, então, realize aquilo que você gostaria que ela realizasse. Ou que você, pelo menos, coloca em jogo ali uma maneira de tentar ordenar as possibilidades dessa pessoa, né? Limitar essas possibilidades. Eu tenho uma citação aqui do Foucault que eu acho que explica bem melhor isso, né? Que, no caso, o poder, né? Que eu estou colocando o poder, a forma como o poder se comporta e a causa, enfim, do porquê esses trabalhadores e como esses trabalhadores fazem isso, né? Legitimam esse poder. O poder opera sobre o campo de possibilidades, onde se escreve o comportamento dos sujeitos ativos. Ele incita, o Foucault coloca de incitação, né? Induz, desvia, facilita ou torna mais difícil, amplia ou limita, torna mais ou menos provável, no limite, ele coage ou impede absolutamente, quer dizer, no limite. Mas é sempre uma maneira de agir sobre um ou vários sujeitos ativos. Enquanto eles agem, eu sou suscetível de agir. Essa parte que eu acho que é particularmente interessante, né? Enquanto eles agem, eu sou suscetível de agir. Então, enfim, eu acho que aí a gente está trabalhando com uma ideia de condução de condutas, ordenamento de probabilidades. E aí, no caso da cultura, que eu coloco esse ordenamento das probabilidades, né, da probabilidade dos afetos, dos encontros, enfim, da cooperação. E aí eu coloco porque, afinal, se a liberdade e a cooperação entre os sujeitos, entre os próprios sujeitos e para com essa legitimação, né? Se essa liberdade e essa cooperação são fundantes no trabalho da cultura e parte essencial no funcionamento da geração de valor no capitalismo cognitivo, é necessário para esse próprio capitalismo ordenar
E aí, nesse ordenamento, é uma pacificação, né? Pacificar os afetos e suas possibilidades, para que seja possível conseguir a colaboração dos trabalhadores da cultura, para continuar havendo acumulação. E aí, assim, agora eu vou fechar mesmo com algumas considerações, né? Então, eu acho que a ideia de excitação é uma ideia que eu acho que seja mais próxima da materialidade, né? Do que aquelas outras que eu coloquei. Inclusive, porque a excitação utiliza todas essas outras, né? Então, algumas considerações, né? Por que essa abordagem da excitação ela tem tanto sucesso, né? Porque ela parte do princípio de que as pessoas têm desejos e que essas pessoas têm desejos e são críticas também, né? Realizam pensamentos críticos, enfim, elas inclusive vão contra o poder, né? Essa hipótese ela funciona também, o poder da excitação ele funciona também por conta disso, porque ele incorpora inclusive as contradições, as críticas, né? A oposição está lá, ela não é o problema, né? Ao invés de tentar anular ou impedir esses desejos, essas críticas, como o senhor, né, que vai lá e tal, esse poder da excitação, ele tenta modular, ele joga, portanto, com contradições. Nesse sentido, esse poder da excitação é um exercício, ele é também uma arte. Ele mobiliza desejos e sonhos, e através da sua modulação, tenta neutralizar os elementos antagônicos. Quer dizer, ele tenta neutralizar e não anular e não impedir. São formas diferentes, né? Para que estes não sejam demasiadamente o antagonismo, os elementos antagônicos desses sujeitos da cultura, quer dizer, a crítica, que ela não seja demasiadamente radical. Seja somente, e é essa que é o importante, óbvio que eu não estou colocando aqui que o poder consegue isso sempre, mas é uma tentativa. Sejam somente uma válvula de produção de criatividade, e se criatividade está no centro do valor, hoje, no capitalismo, então de valor. Eu acho que é super efetivo por conta disso, né? Um ponto. Uma outra consideração, que eu acho que está totalmente ligada com essa primeira, é que, enfim, a excitação ela não é tirada do nada, né, ex nihilo, né? Ela não é do nada, ela se ancora numa materialidade, né? Ela se ancora na vida das pessoas, né? Ela se ancora exatamente, ela se liga à materialidade da vida dos sujeitos implicados no mundo da cultura e da arte. E por isso mesmo tem uma eficácia tão grande. Ela oferece possibilidades que são importantes para essas pessoas, ela oferece possibilidades, é meio levar para uma casa de banho, né, dar presentes, esse trabalho mesmo de, assim, enfim, dinheiro, ou aquela divisão clássica grega lá, né, poder, dinheiro e sexo, né, ela mobiliza essa questão do dinheiro, do poder e do sexo, né, esses fantasmas dos humanos, né, a excitação ela está totalmente ligada a isso. Inclusive para que essas pessoas da arte e da cultura exerçam ações politizadas, né? Mas politizadas em que termos? Politizadas no termo de uma neutralização dessa política, para que ela não seja radical demais, que ela seja boa o suficiente para que todo mundo tenha contato, enfim, que ela seja pacificada, né? Seja um antagonismo, uma radicalização pacificada. Então, eu acho que, enfim, ela oferece essas possibilidades, inclusive, para as pessoas serem críticas a quem está colocando o dinheiro, ou o apoio, enfim. E por isso mesmo que vemos tão comumente, entre jovens e coletivos de arte, da cultura e da cultura no Rio, na arte da cultura no Rio, dizerem que ao conseguirem um financiamento ou um apoio de alguma instituição ou privada, enfim, pessoal, algum apoio, né? Conseguir esse financiamento é uma operação, quer dizer, esse financiamento de operadores da pacificação seria um movimento de hackeamento do sistema. Essa palavra ela aparece muito, né? Então as pessoas elas falam, não, vocês estão me dando dinheiro para fazer aquilo que eu quero fazer, inclusive sendo crítico a quem está me dando dinheiro.
Então eu estou hackeando o sistema. Enfim, eu acho que isso é algo para a gente pensar. Isso é um elemento de eficácia dessa forma de poder da excitação. Te incito, inclusive, a pensar isso, né? Ou mesmo, essas pessoas dizem não se importar com o fato de serem utilizadas por essas instituições e, na ponta final, serem exploradas. Eu escutei isso muito também. Várias pessoas falando isso. Ah, não me importa se estão me explorando, não me importa. Por quê? Por que não importa essas pessoas? Porque para elas não é uma questão de conseguir tudo, né? Essas instituições, enfim, o poder, esse poder, ele é um aliado para essas pessoas na medida que esse poder, ele potencializa esses sujeitos da cultura e da arte a se aproximarem mais de seus desejos. Né? Então, por último, eu queria dizer que, para mim, essa postura, ela, a gente pode interpretar ela como uma burrice, enfim, que essas pessoas estão sendo burras, ou que essas pessoas não têm uma cultura política, né? E por isso elas se deixam levar, enfim, essa é uma hipótese muito forte, inclusive dentro da sociologia que pensa a classe média, a nova classe média, né? Que essas pessoas não teriam uma cultura política, por isso elas estão precarizadas, enfim. Então é uma hipótese forte aí, que tem circulado também. Ou, de um lado, elas são duas, do outro lado, elas têm a cultura política, né? Mas eu acho que é pelo contrário, que isso se insere num contexto de luta. Que essa postura ela se insere no contexto de luta. A excitação está aí, mas a excitação ela não é totalizante. A excitação ela tem um antagonismo, ela tem um dois ali dentro dela. Né? Ela não é total. Então, eu acho que as pessoas se utilizam dessa excitação também. Né? A ideia colocada é que, para essas pessoas, é que por dentro essas pessoas poderiam mais. Elas são mais potencializadas, né? Ela se sente mais forte. Colocando que, mesmo que eu não tenha tudo aquilo que eu desejo, é melhor ter o pouco que está em jogo. É melhor ter aquilo que está no jogo do que ter tudo aquilo que está na minha mente. Ou as promessas de uma vanguarda que, depois da revolução, você vai conseguir fazer a sua arte livre e tal, né? As culturas realmente vão ser livres. E aí a questão que se coloca é que esse pouco conquistado, na verdade, pode ser a plataforma para que essa pessoa ela possa se alçar em voos mais altos e se arriscar mais, né? Então, existe essa... Enfim, isso é uma forma de luta, né? Não é só controle, né? Se colocar para tentar ir mais longe, né? Conseguir esse pouco agora para tentar ir mais longe. Trabalhar com o dentro e contra, enfim. E aí a última questão... para mim é a seguinte: o que que, portanto, eu acho que assim, qual é a questão que se coloca aí? Que eu acho que existe uma, por parte dessas pessoas, se a gente pensa isso como uma forma de luta, é que há uma avaliação a todo momento se vale ou se não vale a pena lidar com aquele problema ou não. Lidar ou não lidar com aquele processo de captura, enfim, uma avaliação constante. Então, eu acho que, se a gente pensa isso em forma de luta, a gente tem que pensar em forma de luta mais em termos táticos do que em termos estratégicos, né? No sentido de que essa constante avaliação é importante para que, enfim, a gente possa continuar, para a gente não cair naquele denuncismo que eu estava colocando, né? Então, que a gente precisa pensar que essa forma de luta ela opera mais em termos táticos do que em termos estratégicos. No sentido de que, mais do que pensar ter um plano e seguir aquele plano, eu sou contra, eu sou anticapitalista, vou sempre ser contra as empresas, não vou me deixar nunca, não vou ter financiamento e tal. É mais no sentido, vale a pena dessa vez pegar essa grana e fazer esse tal projeto para conseguir ter um espaço que eu possa... durante as manifestações, vale a pena pegar o celular do coletivo X, que eu sei que tem práticas machistas, enfim, que está conversando com o governo, que inclusive eu sou contra, mas vale a pena pegar esse celular para fazer a transmissão, para tentar conter os ataques da polícia aos manifestantes?
Então, acho que talvez a gente tenha que pensar a coisa mais em termos táticos do que em termos estratégicos. Né? É isso, obrigado. Obrigada, alô. Obrigada, Ilo. Pronto, alô, alô, alô. Tá? Tá? Então, tá, obrigada, Bruno Tarim. A gente passou então um pouquinho do tempo. Vamos tentar continuar nesses 20 até 30 minutos no máximo. Aí vou convidar agora a mesa o professor Clay Silva, do programa de pós-graduação em Ciências da Informação, equipe Victor UFRJ e também participantes da Rede Universidade Nômade. Bom dia, queria agradecer a oportunidade e fico feliz de estar aqui e poder dar um pouquinho da minha colaboração. Bom, minha fala será bem prática, porque o que eu vou falar aqui é mais ou menos o que eu vivo. Tá? Eu vivo dentro da favela, minha militância, meu ativismo foi sempre dentro da favela. Não sou morador de favela, mas sou da periferia, vivo consequências graves, as consequências da UPP, né? Porque não podemos esquecer de uma coisa aqui que eu gostaria de chamar a atenção, que a periferia, por exemplo, eu moro na Pavuna, e a gente vive um inferno lá por causa da UPP, porque houve uma migração do tráfico para lá. Ontem mesmo eu tive que sair daqui correndo, porque tinha a subida da minha rua estava tomada por caveirão. Então, essa é a minha realidade. Então, eu vou procurar falar, né, como diz, fazendo uso da, um pouquinho da letra do Racionais, vou falar dos negros dramas, vou falar dos pobres dramas, dos precariados dramas, dos nordestinos dramas, como eu, e é por isso que eu vivo dentro da favela. Toda a minha pesquisa e toda a minha militância é dentro da favela, é dentro da periferia, porque é um compromisso que eu tenho com as minhas origens e com a minha história. Bom, eu gostaria de trazer a questão mas do lado do campo da autovalorização, porque eu acho que esse é o terreno, na minha visão, que é a minha pesquisa de doutorado. E quando eu estava preparando a minha fala, eu lembrei de uma frase do Negri, que me motivou, foi assim, a grande motivação para a minha tese, que o Negri diz o seguinte: eu acho que tem tudo a ver com o que a gente está debatendo aqui, que é do livro Domínio e Sabotagem, que foi apresentado pelo meu amigo ali, Giuseppe Corpi, e é um livro assim, que eu sou apaixonado por ele, eu já li duas vezes o livro, continuo lendo o livro. E ele, tem umas passagens assim que eu me identifico muito com o que o Negri fala nesse livro, porque tem tudo a ver com a minha experiência de vida. E tem essa passagem linda que ele diz o seguinte: diante de nós está o Estado. Entre nós, talvez dentro de nós, está a forma de domínio. Lutar significa conhecer a monstruosidade do comando e do domínio. A monstruosidade do poder é um efeito do resultado negativo da nossa ação, da nossa sabotagem. E é perfeito, né? Então, eu acho, em primeiro lugar, que o Negri coloca aí a luta como primeira. Né? E que o domínio e o comando, não como medida, mas como força, uma reação à sabotagem que nós fazemos todos os dias. O que a periferia faz? O que a favela faz todo dia? Sabotagem. Porque se não for sabotagem, ela não resiste. A primeira sabotagem dela é pela vida. É pelo direito de viver. Né? Falando rapidamente da questão, então eu vou dividir minha fala em dois tempos. Uma a questão do comando e a outra da resistência. Eu vivi muito tempo, e vivo até hoje, com relação a essa relação com o tráfico. Né? Durante os protestos de junho, as pessoas diziam assim, o povo acordou e a favela, os favelados criticavam. Assim, não, a favela nunca dormiu. E nunca dormiu mesmo. Nunca dormiu. Porque se ela dormir, ela não vive. A questão de se manter acordado é a questão pela sobrevivência, pela vida. E a arte nesse campo, ela passa muito forte por isso, porque ela é uma linguagem fácil de não só você captar,
eu, por exemplo, me relaciono com a cultura hip-hop e tem uma frase da cultura hip-hop que eu acho perfeita, que eles dizem: a cultura hip-hop resgatou mais gente do que qualquer problema social. E é. Essa é a força da cultura. Essa é a força da arte, que a cultura hip-hop, por sinal, usa muito bem isso. Né? Tem suas contradições, suas ambiguidades, mas usa muito bem. Basta você ver o exemplo do Sabotagem. Um ex-traficante saiu, conseguiu chegar onde chegou. Eu conheço várias histórias de vários meninos. Durante 2 anos eu convivi muito, convivo até hoje com eles. Tem um blog que é dedicado a, não só a cultura hip-hop, mas a periferia como todo, a polifonia periférica. E essa é a minha relação. Mas o que eu queria dizer? Eu queria falar rapidamente. Né? O que você tinha na época do domínio do tráfico? Você tinha um poder soberano do tráfico, que decidia sobre a vida, mas também que controlava a circulação dos serviços ali. Né? Todo tipo de serviço ele controlava. Né? Então chega 2008, o que acontece em 2008? Pacificação. Né? Eu tive várias experiências, várias, muitas, algumas boas, mas infelizmente foram as experiências ruins que me marcaram mais. Quando eu vi meninos, né, sendo resgatados pelo tráfico para ser julgado pelo tráfico. E de repente esse menino não voltar. E eu sempre me perguntava, pô, né, fazia aquela velha pergunta do primo Leve. É isso, homem, né? E eu sentia na comunidade uma pergunta, muito mais que isso. Até quando isso? Essa era a pergunta da nem vamos à comunidade, porque uma das resistências dele é justamente que não querer ir na comunidade. É favela, porque o ativista da favela, ele assume isso. Ele diz, isso aqui é favela, esse terreno é favela, nós somos favelados. Eles não negam isso, porque é a origem. Eu não nego que eu sou da periferia. E eu vi, normalmente, quando surgiu a pacificação em 2008, o que a gente percebe? Que as pessoas abrem um horizonte para eles, achando que aquele poder soberano viria o fim. Né? Todo aquele sofrimento, aquela dor de anos, viria o fim. Muito pelo contrário, o comando ele só mudou de mão. Sai o comando e entra mais comando. E é um misto, né, de um poder de segurança com um poder soberano. Um poder arcaico soberano. Né? E o que a polícia faz? Pior porque do tráfico. Né? Eu vou fazer uma homenagem aqui no final a um companheiro, um amigo, irmão de luta, que é o Rapper Fiel. Ele sempre usou, sempre, a arte como forma de denúncia. Ele diz, eu não sou artista, eu sou um ativista que utilizo a arte. Eu sou ativista que faz da arte uma arma de transformação, no bom sentido. E é a ele que eu vou fazer uma homenagem, vou passar um vídeo aqui para vocês no final, produzido por ele. Né? Ele utilizando uma linguagem, né, que foi ele mesmo que produziu o vídeo, para denunciar. E ele já vinha denunciando as atrocidades das UPPs desde 2009. Né? O Fiel já vinha fazendo toda, inclusive ele criou, né, uma cartilha de procedimentos dos PMs, porque ele tinha sido vítima, ele foi arrastado pelos degraus do Santa Marta. E ele sabia da necessidade disso, então ele sempre utilizou. E eu acho que várias pessoas utilizam, se não para protestar, mas para mudar, para transformar. A arte é esse elemento. Pelo menos é assim que eu vejo a periferia. O grande problema é que o senhor de engenho, ele olhou para a senzala e viu que a senzala produzia, viu que a senzala criava. E percebeu que a senzala estava na mão da milícia ou do tráfico. E disse, nossa, deixamos esse tempo todo isso à mercê deles? Vamos lá. E quem é que entra? A UPP. A UPP é fundamental para o capital. A implementação metropolitana do capital cognitivo. A favela, ela é um manancial de criação, sim. Ela transborda a criação. Ela produz, ela cria. E lá, é essa subjetividade que eles querem. E eles viram isso. Para você ter uma ideia, porque achando que se for falar pela parte econômica, não basta você olhar para os números do IBGE. Onde 80% dos favelados têm um celular no bolso. Não sou eu que estou falando, dados do IBGE. Né? 40, 45% tem TV a cabo. E estava tudo isso na mão do tráfico das milícias. Os serviços já circulavam lá. Mas a UPP
ela não entra só para... Não é só a questão do capitalismo, é tudo. Né? E aí a questão da arte, eu acho que ela passa sim. Porque o que, que a gente... O que eu percebo? Os grupos, os coletivos, muita dificuldade financeira para se manter. E aí entra aquelas velhas e mesmas ONGs que já atuavam lá, né, e passam a explorar. As próprias ONGs fazem, eu estou vendo isso na Maré, pedindo a Deus que entre o mais rápido possível o PP, porque sabe que a exploração sobre esses produtores vai ser muito mais fácil, porque o tráfico está ausente. E aí eu não sou contra a relação deles, porque muitos deles têm relação sim com o governo. Eu não sou contra, eu acho que dentro e contra sim, mas o problema é que eles fazem trazem a favor dele essa relação com o Estado para bloquear quem está embaixo, e não repassam isso. O que a gente vê é uma exploração direta, sim, selvagem, covarde, porque eles fazem uso do poder que têm, das relações que têm para dominar, sim. Porque a gente não vê nada mudar. O favelado continua favelado. Eu digo isso porque eu vejo, eu vivo isso todo dia. O favelado continua favelado, ele continua tendo caveirão na porta da casa dele, ele continua sendo esculachado, como eles mesmos dizem. Porque para a PM, é bom deixar bem claro isso, o favelado é coisa, é uma coisa. E a coisa, você pisa, você chuta, qual é o efeito que você tem pela coisa? De posse ou de desprezo. Você tem amor? Pode ter até amor. Mas que tipo de amor é esse? Então, o favelado é sempre visto como coisa. E nessa condição, ele é sempre usado. Ele não tem valor. Né? Para vocês terem uma ideia da questão, o interesse deles é tão grande pela periferia. Para você ter ideia, domingo, houve um debate na Maré sobre questões econômicas. Era a economia que nós queremos, foi o dia inteiro. Tinham cooperativas, pequenos produtores, discutindo formas de economia, de trocas. Ou seja, a produção da periferia, ela vai muito além da questão da arte. Ela passa pela economia, pelo social. O favela não se cala é o quê? É uma resistência política. Ah, com todo o radicalismo deles? Pode ser. Mas tem hora também que tem que ter esse pouco de radicalismo. Porque senão aqueles que se dizem fora do eixo atuariam de forma muito mais perversa. E são justamente esses radicais que impedem eles de fazerem um estrago maior do que eles fazem. Porque há uma dominação, sim. Eu não sou contra que eles... Eu não sou contra que questão que as ONGs entrem lá. Agora, eu sou contra, sim, a relação perversa que eles têm com a periferia. E volto a dizer, a periferia é criação. A periferia é sim, produção de subjetividade. Mais uma vez, fazendo uso do Negre, Negre diz o seguinte: somente insistindo na minha diversidade, posso renovar e inovar. Isso se traduz na centralidade da categoria de sabotagem da linha de fuga. É exatamente na sabotagem que potencializa. Não estou aqui fazendo, ele pode ser alguma apologia à miséria e à fome. Eu me assusto e me revolto quando entro na comunidade, sim. E vou me revoltar enquanto tiver aquilo. Mas é da adversidade que eles produzem, que eles criam. E a arte exatamente, e como diz o Deleuze, né, a arte é a linguagem das sensações. E é essa sensação que produz o tempo todo lá, que se cria e se renova a todo instante, que eles querem capturar. Porque o capitalismo quer isso. Eu vou passar aqui um vídeo, porque eu gostaria que vocês vissem com calma, que é justamente em homenagem a esse menino, esse garoto, que foi um dos grandes críticos da UPPs, desde o início dela. Né? Depois eu volto para falar um pouquinho rapidamente com vocês, coisa bem rápida.
Morro Santa Marta, território de todos os seus moradores. Andando pelas suas vielas, ainda sentimos odores e muitas dores. Uma favela famosa, onde a grande mídia empresarial sempre fez questão de mostrar. Guerra entre o tráfico e a polícia, mas nunca mostraram o cotidiano por quem mora lá. Na rua São Clemente, os pedestres ficam admirados, com as casas pintadas bonitinhas e com a inclinação do morro acidentado. Se antes a grande mídia empresarial etiquetava os moradores do Morro Santa Marta conivente ao tráfico de drogas, hoje com a midiática pacificação, o tratamento está sendo bem diferente. Estampa as capas de revistas e jornais com a manchete Favela Modelo, com 6 mil moradores pacificados. Alguns moradores aceitam essa tal pacificação. Outros moradores não contestam. Eu tenho críticas a essa pacificação midiática difusiva. Santa Marta, favela modelo? Acho que não. Modelo, em minha concepção, é um carro, um aparelho de TV, um copo, um celular, uma caneta. Favela nunca será modelo, e sim um território conquistado pelos trabalhadores, com muita luta, suor e muito sangue derramado pelas suas escadas. Favela é um território do coletivo, da solidariedade e que transborda uma vasta riqueza em arte. É preciso entendermos como funciona essa sociedade que está aí, mas não dá para entendermos assistindo a novela Malhação e nem tampouco o Jornal Nacional. Caso contrário, sempre iremos nos perguntar, por que somos pobres? Por que não temos cidadania na favela? Vou te contar um pouco do que deveriam falar na sala de aula. Só existe classe rica porque tem exploração. Seja a exploração da sua força do trabalho, na empresa, ou a exploração dos recursos naturais do nosso riquíssimo país, Brasil, como água, petróleo e terra. População do Morro Santa Marta, vamos resistir. Não contra os nossos queridos vizinhos trabalhadores, mas resistir a quem a nós e a todos os trabalhadores do Brasil causam muito mal. Ou seja, resistir contra os especuladores, resistir contra os capitalistas. Favela Modelo, irmão, isso é caô, isso é pra gringo ver. Olha só como é que tá, olha só como é que tá a favela. Aqui, ó. Isso aqui eles não mostram, a mídia empresarial não mostra. Isso aqui é no interior da favela. Isso é maquiagem para gringo ver. Santa Marta, vamos resistir. Resistir às remoções. Resistir a quem nos causa muito mal, que é os capitalistas, que querem esse terreno para transformar em prédio para burguês. Resistir. Quem não se movimenta não sente as correntes que o prende. E acreditar que o mundo pode melhorar, só depende. Esse aí é o meu amigo, meu irmão, rapper fiel. E ele produziu. Você vê que esse menino, o que ele estuda é uma coisa assim, fantástica. A gente discute muita coisa. Ele nunca teve oportunidade de ir à universidade, mas tem um potencial assim, incrível. Né? Você vê, rapper, né, que utiliza a própria como elemento de transformação e também de resistência, de protesto e de contestação.
Eu gostaria só de chamar a atenção de uma coisa, que quando teve aquele ato ecumênico, né, aquilo ali mostrou um pouquinho do que essas ONGs são capazes. Né? Na verdade, o ato ecumênico era um ato político. Só falava quem eles queriam e só podia falar o que eles quisessem. Bem doutrinado, bem hierarquizado. Inclusive, os artistas foram escolhidos a dedo, até a arte manipulada. É isso. E dizer o seguinte, no dia 7 de dezembro, nós estaremos fazendo uma homenagem ao Matheus. Para quem não sabe, o Matheus foi um menino de 8 anos, que no ano de 2008, quando estava sendo implementado a primeira UPP, o mesmo Estado que estava implementando a Unidade Política Pacificadora, foi o mesmo Estado que matou o Matheus. Matheus era um menino de 8 anos que estava saindo de casa para comprar pão. E levou um tiro de fuzil no peito. Né? E como sempre, o que eles dizem? O soldado se assustou, ele achou que era um traficante. Agora vocês imaginam a dor da mãe do Matheus. Era isso que eu tinha só para dizer. Obrigado. Obrigada, Fisclay. Vamos convidar agora a Larissa Berry, que está fazendo mestrado em comunicação e cultura na EAC, na região. Bom, gente, bom dia. Muito obrigada pelo convite. Bom, o meu projeto de estado se confunde muito com a minha vida e com o que a gente está fazendo aqui na mesa, nos movimentos da. Meu projeto fala sobre as estratégias sensíveis, e isso entra lá, como ferramenta de resistência e de reivindicação ao direito do comum nas cidades. Mas sobre a questão da sabotagem, e que não uso muito essa palavra, mas eu acho totalmente cabe super bem, né? Tem tudo a ver o que você falou, mas da resistência que é feita através da questão simbólica. Antes, eu acho importante, a gente está discutindo aqui já de ontem, mas eu acho importante eu colocar alguns pontos sobre pacificação. Acho que o Rosclé já falou bastante sobre a questão da pacificação, mas acho importante a gente observar que não só no Brasil a pacificação se dá muito através do genocídio, né? E é um genocídio que ele é mais profundo do que ele promove a dizimação cultural, né? Quando observa a questão africana, a questão negro, a gente e esse genocídio ele foi totalmente aprofundado na África e ele usa muito essa questão do esquecimento, né? Então, quando o Beltrame se coloca no jornal Globo falando, quer dizer, deixando isso muito claro, né, de que a pacificação para ela se dar de fato, talvez seja necessário que a gente perca uma geração. Na verdade, não. São muitas gerações. Né? E enquanto houver memória, talvez essa pacificação realmente que eles buscam
nunca se dê. Então, ela só acaba estendendo esse processo genocida, né? Porque a pacificação, essa ideologia por trás da pacificação não é uma novidade. Da maneira como ela se impõe, com toda essa publicidade, e tenta encobrir essa ideologia, isso sim, talvez seja uma nova estratégia. Mas a pacificação em si, ela existe desde que o negro saiu da África, desde que invadiram o Brasil, né? Que é feita essa pacificação. Que é através, não só das vidas, mas através de como se promove o sofrimento. Né? Porque a pior morte não é a morte física, a pior morte é a falta de lembrar, né? É a falta de você, da lembrança do que foi para aquele povo, aquela aniquilação. E nisso a gente, pelo menos eu percebo, como descendente de judeus, essa importância da memória, sabe? Que faz talvez o Holocausto ter a importância que ele tem para o mundo hoje em dia, a memória, né? O povo judeu, ele é muito apegado ao simbólico. Né, ele até lida melhor com o passado do que com o presente. Né? Ele sofreu toda aquela opressão no passado, mas ele não consegue enxergar o lugar dele como opressor agora no presente. Né? Eu acho que é claro que a questão dessa recolocação, porque depois do Holocausto judaico, houve uma recolocação do judeu na sociedade. Antes ele era, apesar de poder econômico que ele já tinha, ele era visto como um pária do mundo, né? Tipo, como um ser que habita o gueto. E depois do Holocausto, houve uma rendição, uma remissão do judeu na sociedade. Isso se dá muito por causa também da coincidência, mas não coincidência de tipo, destino. Não, coincidência porque o capitalismo foi ele saiu da era industrial e isso foi substituído por capitalismo financeiro, e isso coincidiu com a questão, né, do judeu. O judeu sempre foi o capitalista, né, desse sentido, então isso fez com que ele se fortalecesse. Mas também tem uma questão cultural muito forte, que a cultura judaica, ela sabe observar isso muito bem. Então, essa proteção da narrativa própria é uma estratégia muito importante da resistência. E não só de você resgatar a sua história, né, o passado, mas também de você resgatar a realidade dos fatos que ocorreram, os fatos que estão por cima da máscara ideológica. E eu acho que isso é importante a gente ter em conta quando a gente fala de ação, grafite e de tudo que o sistema entende como formas de vandalismo, e que também é uma técnica do sistema colocar esse nome como sendo um nome pejorativo, deslocalizar historicamente o que foi, o que é o vandalismo. É importante a gente lembrar que o vandalismo, ele vem do povo vândalo. O povo vândalo era um povo que habitava ali a Península Ibérica, mais ou menos. Vândalo vem de Andaluz, enfim. E que foi um povo que resistiu bravamente, aliás, um dos únicos que conseguiu resistir realmente à invasão do Império Romano. E a resistência dele se deu através da destruição dos monumentos simbólicos que Roma erguia. E por isso eles são conhecidos pelos romanos como os destruidores de
tudo que é aquilo que tem valor e é belo. Agora, só o valor, ele existe só do ponto de vista hegemônico, né? Então, a beleza, quem fala, quem dá, o que é, quem diz o que é belo, quem diz o que é o que tem valor, são os romanos, no caso. Mas, através disso, eles fizeram uma resistência e eles realmente conseguiram conter o avanço do Império Romano para cima das terras deles. É, o vandalismo também foi uma técnica usada na Comuna de Paris, e na qual até eles destruíram um monumento ao imperialismo ali na Praça Vendôme. Isso foi, inclusive, nessa eventualidade, já existia essa relação polêmica com o vandalismo, porque o próprio movimento foi dúbio com relação àquele ato. Depois, quem praticou esse vandalismo foi um artista, eu esqueci o nome dele, Robert. Ele foi obrigado a restituir a coluna. Mas eu acho que a gente não pode perder de vista o valor que esses monumentos têm por detrás da questão do patrimônio histórico. Acho que a gente acaba se colocando num lugar meio de refém a esse patrimônio histórico, né? Porque isso foi tão enraizado na nossa cultura, né? Essa questão de precisamos preservar o patrimônio histórico, que a gente não se dá conta de que, na verdade, através disso, a gente acaba preservando também esse lugar do opressor, né? Porque a gente não apenas preserva o patrimônio como memória do fato que aconteceu, mas a gente também preserva o lugar, a gente preserva essa coisa da história continuar sendo sempre contada do ponto de vista do vencedor, né? Isso acaba sendo preservado porque o que a gente tem no Brasil e em outras partes do mundo são ruas com nomes de torturadores da ditadura. A gente tem, eu fui para Salvador recentemente, e, poxa, Salvador é uma cidade que tem a maior população negra fora da África. No entanto, entre todos os monumentos, tem um monumento a zumbi, que é bem pequeno, assim, em consideração ao monumento aos donos de capitanias hereditárias, o Pelourinho, aos bandeirantes. Então, a gente mantém sempre esse lugar de reverência a esses opressores. Eu acho que isso está intimamente ligado à questão cultural de identificação dos oprimidos, historicamente, né? Então, no fato que eu fiquei estarrecida em Salvador, era meninos negros com baldes d'águas lavando os pés dos turistas nas praias, sabe? E aquilo ser uma prática natural, assim, de hospitalidade. Então, eu acho que a relação como esse negro se vê na sociedade é intimamente ligada à posição que esses monumentos e essa memória tem na sociedade. E não é à toa que uma das primeiras coisas que o exército americano fez quando invadiu o Iraque foi derrubar o monumento a Saddam Hussein. Mas a gente, apesar da escravidão ter sido extinta, né, nos documentos, a gente não derrubou nenhum movimento, a gente, né, em memória àqueles que promoveram a escravidão, que delas se beneficiaram, né, e infelizmente continuam se beneficiando, porque a gente não tem nenhum
nenhuma, a gente nunca teve nenhuma reparação histórica de nada. Né? Os índios nunca tiveram uma reparação histórica por conta da terra e das populações que foram dizimadas e das culturas que foram dizimadas. E a gente, agora, a questão continua sendo essa, 1.500 anos depois. E o que falar da ditadura, que é muito mais recente, a gente ainda não teve nenhuma reparação. A gente tem algumas reconquistas, que eu acho que acaba sendo uma questão meio dúbia. Tá, estamos fazendo por um lado, e fazer algo talvez seja melhor do que não fazer. Por outro lado, esse fazer acaba sendo um simulacro de reparação. Né? Então, você tem simulacros de que algo está sendo feito. Por exemplo, a Comissão da Verdade. Ela não tem direito de chamar para depor. Ela tem direito investigativo, mas ela não tem nenhum intuito punitivo. E aí a gente continua tendo no poder todos os que se beneficiaram desse sistema no Brasil, apesar de, superficialmente, a gente não viver mais numa ditadura, a gente viver numa democracia. Mas o jogo continua o mesmo e os peões principais continuam lá. Né? E aí é muito interessante quando a gente fala de Bolsa Família, e a gente tem uma classe média que se opõe drasticamente a isso, mas a gente tem pensionistas, familiares de militares que não se casam até hoje, que na verdade já se casaram, mas nunca assumem, recebendo R$ 43 mil por mês. Né? Então, a gente não só tem essas pessoas no poder, como essas pessoas estão sendo beneficiadas enormemente com esse poder, e esse poder e o Estado continua mantendo a sua desigualdade através disso. Enfim, acho que ontem o Oscar Vega, ele falou muito dessa questão da narrativa, né, como o povo se fortalece através da... Né, de preservar a sua narrativa, de preservar o pluralismo da sua história e de observar a história não, da conquista não como uma zero, mas reconhecer o que houve antes dessa conquista. Eu acho que isso é uma coisa crucial, assim, né? Que é uma coisa que a gente tenta fazer nessas pequenas resistências diárias. Elas acabam sendo uma maneira de resistir a essa ideologia. Né? Quando você invade o Jornal Nacional com uma luzinha verde, quando você, sabe, mata simbolicamente o maluco com um tiro na cabeça, quando você vê essas imagens, ou vê esses escritos, eles evidenciam o que está por trás daquilo que o sistema tenta calar. Né? Seria um terrorismo poético, que é um termo que o Hacken Bay usa, e que eu acho bastante coerente. Assim. Então, porque como esse sistema, ele tá, essa opressão, essa hegemonia, ela está tão enraizada no que a gente, como a gente entende na sociedade, eu acho importante a gente primeiro trabalhar a destruição dela dentro de nós mesmos, assim, tomando consciência desses mecanismos. Né? E eu acho que, por mais sutil que seja a arte, é exatamente aí que ela tem o potencial de atuar. Nesse questionamento do indivíduo, do seu lugar dentro disso tudo, e de como ele observa o mundo ao seu redor. Então, essas intervenções no espaço urbano, elas são chaves para isso. Elas colocam questionamentos que
enfim, intelectualmente, eu acho que eles não têm tanta potência. Quando você coloca poeticamente dentro de uma narrativa aberta, ou quando você coloca de uma maneira lúdica, você promove uma abertura do sujeito para aquela informação. Você penetra, você pela, através da empatia, né, eu acho que você atinge as pessoas de uma maneira mais direta até do que pela via racional. Então, quando você tem... E eu acho que esse movimento atual, ele está sendo crucial para isso. Ele está promovendo uma dinamização das reflexões e dos debates, que assim, eu percebo dentro do próprio movimento. Eu acho que as questões, elas estão sendo colocadas em pauta de uma maneira muito, muito, assim, pungente, assim, realmente de dentro para fora, né? E muitas coisas que permaneceram à superfície agora estão vindo à tona. A questão, por exemplo, do próprio capitalismo financeiro, quando você tem a resistência quebrando bancos, e você tem a narrativa, aquela narrativa que tenta equiparar esse ato ao mesmo ato, que é dar um tiro em cada perna, na mão de um flanelinha pela polícia, você acaba trazendo esse debate para a sociedade. Tipo, o que então é violência? Como equiparar uma violência simbólica que se dá em prédios e cimento a uma violência física que se dá em gente e aniquilação histórica, né? Eu acho que esse debate, mesmo sendo feito, mesmo com a tentativa dessa cobertura ideológica por cima, ele vem à tona, sabe? Ele coloca à tona muitas coisas que nos posiciona nessa sociedade hoje em dia, que é essa equiparação o tempo todo de pessoas a coisas, sabe? Eu acho que aí quando algum vândalo escreve no banco, esse banco quebra pessoas, ele acaba evidenciando essas relações que estão por debaixo do pano. E eu acho que, por mais que as pessoas fujam desse debate, de alguma maneira elas estão sendo, pelo menos alguma coisa delas em algum lugar está tocando, assim, como antes não tocava. Eu percebo isso no dia a dia, assim, eu nunca vi, eu ando muito de ônibus, e até por isso, para mim, essa é uma das questões, a mobilização é uma das questões chaves. Mas eu nunca percebi nos ônibus um debate tão intenso, política, quanto eu estou vendo hoje em dia, sabe? Toda vez que eu pego um ônibus, é sempre uma questão que é levantada. Assim, outro dia, foi uma conversa entre um motorista e uma cobradora sobre as corrupções em Caxias. Um ônibus que não parou no ponto, e aí a gente ficou esperando horas, e aí o ponto começou a debater essas questões. Eu acho que se isso não tivesse, de alguma maneira, sendo colocado nesse sentido de resistência, não tivesse um incômodo, uma expressão do incômodo, acho que mais do que um incômodo, uma expressão de incômodo, todo mundo está se sentindo incomodado, e isso está vindo à tona na cidade, né? Através das interferências simbólicas no espaço. Então, as pessoas se sentem muito mais à vontade de se colocar. Tipo, eu não sou a única pessoa incomodada com isso. Eu sou a única pessoa que fica esperando meia hora um ônibus, que, na verdade, em 10 minutos eu vou estar no lugar. Mas eu demoro mais tempo esperando o ônibus. Sei que esse ônibus, ele opera com dinheiro estatal, apesar de seguir uma lógica privada, e de que a dona
a família dona desse ônibus gastou 3 milhões no casamento, sabe? As pessoas acham que elas, ao perceber o incômodo do outro, elas se sentem mais à vontade com o seu próprio incômodo. E isso faz com que se dê ágoras na cidade, ágoras de debate. E eu acho que o movimento se fortifica, né? Porque o movimento, ele para ser eficiente, ele precisa ser cotidiano. Acho que você tem as manifestações, que são super importantes, né? E que eu acho que é uma das maiores importâncias delas é colocar em contato pessoas de origens diversas e estabelecer uma dinâmica que é autônoma à dinâmica do Estado. E eu acho que isso acaba sendo uma experiência que tem um potencial que vai para além das manifestações em si, que ela contamina o dia a dia das pessoas. Então, porque as pessoas acabam experimentando na prática aquilo que elas gostariam de vivenciar na realidade delas, assim, no mundo. E para terminar, depois a gente fala mais um pouquinho, mas eu acho que dentro desse discurso da pacificação se esconde uma questão que é de você entender a paz como um final em si próprio. E seguindo essa lógica, o que seria a paz? Seria a morte de toda a população que incomoda, né? Então, eu acho perigoso a gente pensar a paz como objetivo, né, único. E que esse caminho para a paz, ele pode ser recheado de muita guerra e de tudo aquilo que é totalmente controverso ao que a gente entende por paz. Acho que a paz, ela é uma decorrência de justiça, né? Principalmente de justiça social, quando a gente observa o Brasil. Eu acho incoerente e irreal a gente pensar em qualquer possibilidade de paz que não se faça através da justiça social. Acho que é isso. Obrigada, Larissa. A gente agora vai chamar o Rodrigo Melo, do Programa de Ciências Sociais da Federal de Juiz de Fora. Alô. Olá, mais próximo. Bem, bom dia a todos. O convite foi leve. Desculpe, para poder estar aqui. Uma oportunidade muito prazerosa de poder conhecer novas pessoas, poder. Principalmente no momento de ocupação, né, que é principalmente no momento pessoal pelo qual estou passando, que é o momento de uma clausura e de uma solidão muito grande por conta de escrever a tese. Né. Ontem e essa manhã tem sido momentos de oxigenação de ideias, quase uma janela para o mundo rara nesses meus últimos meses. Bem,
ao receber o convite, né, eu me deparei de imediato com duas dificuldades. Né. A primeira é a de como que eu abordaria o tema, né, dessa mesa, né, de pressão e resistência no Rio de Janeiro. A primeira dificuldade é essa de como abordar o tema, porque apesar de ser teólogo e de estar no programa de pós-graduação em sociologia, eu não trabalho diretamente com questões empíricas. Né. O meu trabalho é quase que todo circunscrito por pesquisas no campo da filosofia política. Então, isso já me tem apresentado uma pequena dificuldade. E a segunda, que eu acho que era maior, é falar de processos que estão tendo curso, né, numa cidade que, apesar de ser a minha cidade de origem, eu não vivo. Como falar sobre o Rio de Janeiro sem estar no Rio de Janeiro, vindo inclusive muito pouco ao Rio de Janeiro ao longo dos últimos anos. Nós tentamos fazer de limão à limonada, vai ser a partir dessas duas dificuldades que eu vou tentar ancorar a minha fala, né, propondo, então, a partir de algum desses diálogos que eu venho travando com a filosofia política ao longo de alguns tempos, né, para pensar alguns dos impactos, né, que os eventos e manifestações que tiveram palco no Brasil, e exemplarmente no Brasil, no Rio de Janeiro, muitos meses tiveram sobre mim. Então, esses eventos me fizeram pensar a partir desse meu trabalho, que no momento tem sido solitário para a coisa que eu fiz. Bem, eu vou iniciar, então, por uma consideração com relação a esses dois termos que dão o nome à mesa. Né, o de criação e de resistência. Se eu estiver indo muito rápido, vocês me avisam, porque eu não quero gastar muito tempo, porque eu quero mesmo chegar ao debate. Eu vou aproveitar esse momento hoje para testar algumas hipóteses de trabalho. Então, o debate vai me interessar. Né. Bem, são dois termos, né, criação e resistência. Né, tem, clara e diretamente, indicam o campo do político. Vou abordá-lo aqui a partir da Hannah Arendt, né, para quem o sentido da política é o sentido da criação. Né. Vai dizer a Hannah Arendt, né, a política existe para criar coisas. Né, ou, em outros termos, é porque coisas precisam ser criadas, e entre essas a realidade, né, que a política existe. Mas a política não engendra uma criação qualquer. O que a ação política cria são espaços, campos e horizontes de liberdade. Assim, iniciadora de algo novo, e a liberdade é vista nessa chave, né, como um processo de inscrição no real daquilo que até então nele não existia, né, a ação política dirá respeito à capacidade humana de escapar da tendência da reificação do cotidiano. Nessa esteira, a criação, ou seja, a ação política voltada à liberdade, é o que nos tiraria, né, o que nos liberaria da tirania da eternização do presente. Então, é um desenho que a Hannah Arendt coloca, entre você ter ação política, né, a ação política é sempre criação de liberdade, o sentido da política é agir voltado para a liberdade, né, e a liberdade é sempre um processo de iniciação de algo novo, de erupção de uma novidade, e essa novidade sempre reconfigura o fluxo das coisas, né, sempre introduz uma. E aqui, né, nesse ponto, eu faço questão de dizer que a Hannah Arendt é extremamente honesta com uma das suas principais fontes. Eu abro aspas para ela, quando ela diz: talvez a melhor ilustração da liberdade enquanto inerente à ação seja o conceito maquiaveliano de virtude. A excelência com que os homens
em que o homem responde às oportunidades que o mundo abre ante ele à guisa de fortuna. Com efeito, ação política é, a um só tempo, criação sobre-existente daquilo que até então não existia, mas que uma vez vindo a ser, vindo a existir, se reconfigura com radicalidade, como também uma resistência. Uma resistência que instaura a diferença em um fluxo temporal que se pretendia repetição ad infinito de si mesmo. Criação e resistência operariam assim nas fronteiras de uma espécie de... Professor da Fria, chamado Ricardo Fabrino, né? Pois, ao instituírem rupturas e descontinuidades, né? Tanto criação quanto resistência, e tanto passado, que deixaria de se apresentar como, né? Algo explicável e experienciável, pois ainda se desenrolando em um campo problematizante. Então, você altera o passado para colocar o passado como um campo ainda problematizante. Eu acho que há aqui uma ponte entre o João, né, acerca dos sentidos do processo político boliviano, né, quanto também alteraria o futuro, né, que passaria a ser visto, né, ele um horizonte outro de possibilidades. Então, altera-se o passado, altera-se o futuro. Esse é o papel da criação. Assim, né, pensando a criação e a resistência, né, ou melhor, pensando a criação como resistência e a resistência como criação, eu gostaria de abordar o processo de agenciamento da juventude brasileira, em especial da juventude fluminense, na rota da indignação global, né, para usar um termo de um outro colega, o professor Bruno Brito. Talvez aqui caibam algumas desculpas, né, porque ao abordar o Rio de Janeiro, eu vou apenas tangenciá-lo para o alocar no cenário, ainda que difuso, né, internacionalista de lutas. Bem, gostaria, então, né, de tomar esse cenário, né, para partir dessa conjunção, né, resistência, criação, né, interpelar três eixos, ou três categorias, ou talvez mesmo poderíamos falar em crenças, né, foram fundamentais, né, talvez ainda seja, né, para a forma como não apenas o imaginário social, né, mas também a quase totalidade do campo das ciências políticas e da politologia em geral, né, tende à institucionalização da vida política entre nós. Né. Três eixos que eu gostaria de propor, claramente se encontram, né, encontrarão, né, irreversivelmente sobre um cheque, né, quiçá, eu não acredito muito, mas adoraria, fosse um cheque-mate. Então, vou apresentar três eixos, que são as hipóteses que eu queria testar. Bem, o primeiro, né, de uma longa tradição de pensamento, tenta definir os limites da democracia. Define democracia interna. E a períodos anteriores ao ensejamento da democracia moderna, como na metafísica do poder absoluto em Hobbes, ou no universalismo antropológico de fundo, né, dos imperativos categóricos kantianos. Mas que também desaguam hoje, de forma muito fértil, né, em autores como Habermas e John Rawls.
Então, essa limitação da democracia pelo Estado Democrático de Direito. Esse é um dos eixos que eu acho que hoje encontra-se sob xeque. O segundo é o que indicaria a representação política como artifício mais apto para lidarmos democraticamente com as sociedades complexas. Termo que poderíamos, para além da mera escala demográfica, definir sociedades reportadas por classes sociais e estruturadas em torno de uma distribuição desigual do poder. Aqui eu não estou falando apenas sobre a operação genial proposta pelos federalistas norte-americanos, em se criar a representação como uma dimensão hipotética, mas também funcional, na qual os muitos podem estar contidos nos poucos, mas também sobre a operação proposta em esterilizar a vontade de todos, ou se não de todos, dos muitos, em torno de uma abstração, penso eu, extremamente demofóbica, que é a vontade geral. E também pensar, por que não, na triangulação que interliga a multidão vista sob a imagem simbólica do povo, a política, visto como articulador e porta-voz de demandas sociais e Estado. Também a triangulação povo, partido e Estado, que chegam hoje, encontram-se acampanados em alguns séculos. O terceiro eixo, provocação, também tem uma arqueologia profunda, mas que nós poderemos identificar, entre outros enraizamentos, inclusive na constituição de uma esquerda de matriz bolchevique, mas também de um certo de um marxismo, um certo corte estruturalista, que anunciaria que em uma equação problemática, que aquilo que é público é necessariamente estatal, ou, em outros termos, que aquilo que é estatal é, por sua natureza, público. Eu acho que esse campo é plausível de estar sendo questionado nesse momento. Bem, são essas as três questões que eu gostaria de trazer e colocar ao debate como hipótese. Talvez para ser um elemento, eu escolhi o Claude Lefort para dar algum mais um sentido que o democrático, em que ele diz: mas o Estado democrático excede os limites tradicionalmente atribuídos ao Estado de Direito. Experimenta direitos que ainda não lhe são incorporados. É o teatro de uma contestação cujo objeto não se reduz à conservação de um pacto tacitamente estabelecido, mas que se forma a partir de focos sobre os quais o poder não consegue inteiramente dominar. Bem, muito obrigado. Obrigada, Rodrigo Melo. Então agora a gente vai convidar o Pablo Ares e a Julia Kinsler, dos iconoclastistas, já
Valle Capuchense. Bueno, buen día, yo no hablo ni siquiera portuñol, así que voy a tratar de hablar bien lento para que entienda, también me pueden ir y preguntar cualquier cosa. Bueno, primero, nobleza obliga, muchísimo de corazón a venir acá. Es la primera vez que estamos en Río, nunca hemos trabajado acá con movimientos, con colectivos, pero sí tenemos algunos de ellos. Y bueno, la idea era introducir un poquito al trabajo que nosotros hacemos, también presentarles un manual que acaba de publicarse, que se está vendiendo afuera para los estados. Y bueno, ¿qué hacemos? Bueno, básicamente somos un dúo de comunicación, es decir, también somos parejas, que ahí es cuando la cosa se complica un poquito más. Trabajamos básicamente en el diseño de recursos gráficos para la comunicación de movimientos y también para el trabajo colectivo con los movimientos. Bueno, un poco pensando... bueno, la compañía. Bueno, y estos son un poco lo que hacemos en el 2001, lo que realizamos con el Pega Bancario, allá se logró crear pequeño soviet, de asamblea. Justo hicimos un carnaval, esto es como un poco lo que decía él de la parte, era el día a día, voltear con también estar en la y esto es un poco, armamos carnavales porque también estábamos todos los jueves, sábados, del aspecto, también, hagamos unos carnavales de USBT, que es que se vayan todos, que fue un fracaso. Cortamos la calle, los hombres nos disfrazamos de hielo, más el carnaval, todo el mundo fue a votar, y bueno, la normalización fue un hecho. Bueno, digamos, mi deriva es similar, pero un poco paralela a la de Pablo. Yo vengo más de la cultura libre, de organizar festivales del regalo, festivales de potlatch, muy vinculado a la socialización de herramientas y al compartir cultura y demás. Y bueno, y además soy comunicadora y en este momento estoy terminando mi tesis de doctorado, que tiene mucho que ver con
la línea general de este seminario, porque estoy investigando los, digamos, cómo la última dictadura militar argentina, que se desarrolló entre el 76 y el 83, implementó, los, además del régimen represivo, un régimen de seguridad sobre la sociedad civil a partir de distintas estrategias que adquirieron forma, digamos, mediante operaciones de acción psicológica muy vinculadas a la propaganda fundamentalmente, pero también al relato de los medios y a cómo un discurso procesista se instalaba en la sociedad. Y me interesa también mucho ver cómo de la formación de esa subjetividad procesista o dictatorial, por llamarla de alguna manera, tenemos obviamente aún en la actualidad los resabios o los residuos de esa acción, ¿no? Bueno, vamos a hablar y contar un poco de esto del mapeo colectivo. A partir del 2004 hay una diáspora de todos los grupos que estuvieron activamente formando parte de las movilizaciones y las rebeliones del 2001, que duraron al menos 3 años y se fueron apagando. Ya se fueron apagando, pero eso generó una práctica y las acciones que se quedan ya no las hacían solamente los grupos de arte, sino las hacían todos. Habíamos logrado que abrir una puerta donde cualquier movilización, en cualquier movilización, había esa gente que se encargaba del arte, cualquiera. Y ni siquiera, a pesar que el grupo se llamaba el grupo de arte chileno, no nos concentramos mucho. Estamos en de la ciudad de México, pero fue un conflicto, entonces el grupo un poco se empezó a empezar a desafiar. Empezamos a pensar, bueno, llega la denuncia, porque no podemos, yo ya estoy viejo, me voy a estar colgando de las paredes, pintando, ya hay jóvenes haciéndolo, ya hicimos, ya. Ya. Entonces, con una gira que también la muestra, quiero que el mundo se vea mejor de manera visionaria. Y el contenido de la muestra también es una parte colectiva. Bueno, un poco pensando en definir qué es esto del mapeo colectivo. Primero, para nosotros el mapeo es una práctica, si bien tiene que ver con la realización de mapas o de cartografías, fundamentalmente tiene que ver con una actitud crítica y reflexiva que asumen los participantes al taller, donde pueden participar gente de todas las edades, no hacen falta saberes especializados. Justamente la idea del mapeo es poder sincretizar en un soporte gráfico, mapa u otro soporte, un relato colectivo sobre el territorio, que generalmente viene delineado a partir de distintos vectores, las problemáticas del lugar, las formas de organización para afrontar esas problemáticas, qué recursos tiene, digamos, el movimiento de la comunidad, qué faltaría, cuáles son las redes de solidaridades con las cuales articularse, dentro de las problemáticas también identificar fuertemente los responsables. En eso también me sentí un poco identificada con lo que decía Bruno, en esta cuestión de nosotros también desde el principio, en la coyuntura del 2008, pensamos en salirnos de esta cuestión denuncialista, que si bien es totalmente válida, ya en el proceso en el que estaba, en la movilización, digamos, popular en Argentina, ya podíamos hacer varios pasos adelante, ¿no? Entonces, la idea era poder también empezar a hacer inteligencia desde los movimientos, ¿no? Bueno, ¿quiénes son los responsables? ¿Quiénes son los que llevan adelante estas políticas? Interiorizarse mucho más de eso, para poder empezar a afrontar con herramientas nuevas también cuáles son nuestras formas de organización para la transformación. ¿Seguimos? Bueno, un poco las herramientas de trabajo nuestras son, como decía, los mapas, y también trabajamos mucho sobre el sentido común, sobre esas
digamos, frases o afirmaciones naturalizadas que uno ya las repite sin ni siquiera pensarlas. Trabajamos el discurso de los medios, que obviamente opera de la misma manera que acá, que en Brasil o con cualquier parte del mundo, ¿no? Instituyendo ciertas percepciones, ciertas formas de interpretar la realidad, construyendo enemigos también, enemigos claros, y de esa manera también justificando formas represivas o de control sobre esos enemigos, entre comillas, que siempre son jóvenes, pobres, morenos, cuanto más negros de piel, más criminalizados están. Y bueno, nosotros eso lo trabajamos mucho desde lo que algunos autores llaman la ideología de la inseguridad, ¿no? Bueno, que también nos da herramientas para poder ir desmontando o digamos, levantando capas de ese discurso, ¿no? De dónde viene, por qué, qué justificativo tiene. Siempre los mapeos a lo que apuntan es a componer o recomponer panoramas, o sea, complejizar las cuestiones. Si un barrio, por ejemplo, tiene cierta problemática, bueno, empezar a visualizar esa problemática, como decía recién, ¿no? Armando una constelación de actores sociales, de responsables, de recursos, de ideas de transformación y demás. No quedarnos solamente en un espacio de poder compartir, que también es ya encontrarnos, hablar y compartir es súper importante, y más sobre todo cuando hablan actores sociales totalmente diferentes, porque obviamente los espacios de mapeo no son espacios cálidos ni de consenso, son espacios de mucho debate, de mucha pelea, pero a partir, digamos, el mapeo lo que nos permite es encontrar justamente los puntos comunes, ¿no? Los lugares de reunión. Las zonas o los temas donde todos vamos a tirar para adelante, por decirlo de alguna manera, donde todos queremos articular porque es una problemática, porque es algo que nos interesa poder transformarlo, porque estamos inquietos respecto a determinadas cuestiones. Bueno, y un poco vamos a contar acerca de lo que pasó para Roma, lo que es el mapeo, bastante más complejo, porque es un encuentro de las otras personas sin saber, nosotros siempre tenemos organización, ¿no? Ellos tienen el espacio, nos invitan, si nosotros estamos interesados, tenemos una salida a la mirada, los conocemos, vamos a realizar el mapeo, ¿no? También nos invitan a estas zonas y somos trabajadores, ¿no? Y a veces son importantes, ¿eh? Es un poco raro eso de poder escapar, ¿no? Es el sol, ¿no? Es el sol, ¿no? No es para la clase media, mucho más complicado en mi casa, ¿no? Porque mi casa de nuevo siempre es fácil, ¿no? Y vamos a contar un poquito para el hip hop, nosotros llamamos. Siempre le pedimos nombres de sede de Martín, esto viene obviamente de la agitación de propaganda soviética, pero le pusimos de hip hop para adelantarla un poco, ¿no? Para parezca más light. Y más o menos. Estas serían las primeras estaciones que hablamos, ¿no? Que eran estaciones de una jornada. Como les decía antes, nosotros coordinamos previamente con las agrupaciones, principalmente los primeros mapeos fueron realizados con organizaciones estudiantiles, las universidades ya son muy activas, muy politizadas, hay grupos de todo tipo, algunos grupos ordenaron con estos. De hablar con la gente, no por la izquierda, no izquierda, la gente no necesita, ya saben lo que es, ¿no? Y no me gusta mucho eso, la gente, ¿no? No, de hablar con nosotros. Preparamos el tercer día de semanas antes, hacemos una pequeña introducción cartográfica, explicamos un poco de la proyección. Mercato, pasando por Petra, ¿no? Explicando cómo el mapa es un objeto ideológico, ¿no? Es un objeto de poder, principalmente, bueno, hasta hace poco en Argentina solamente podían hacer mapas del Instituto Geográfico Militar, ya que los militares no son tontos. Si alguien piensa que los militares son tontos, acá está equivocado. Parecen tontos, porque van con la porra y van pegando, pero esos son como los esclavos. Y hacemos una pequeña introducción, después pasamos al trabajo en grupo, dividimos en grupos, hacemos dinámicas lúdicas para separar a los grupos por edades, por afinidades, para que puedan trabajar mesas. Se trabajan las mesas con una iconografía. Anteriormente vieron en la pantalla
la economía siempre va cambiando, la economía va como un discurso iconográfico bastante amplio que empezamos trabajando con las problemáticas de bienes comunes, saqueo, petróleo, soja, contaminación, megaminería, pero después terminaron haciendo los mapas una depresión. Eran todos problemas. No era muy triste, porque después de hacer los mapas, bueno, usamos imágenes simples, hacemos una apuesta en común, y era para llorar. Todo el mundo estaba, era muy catártico, estaba muy bien, pero era para morirse. Entonces empezamos a trabajar distintos planos, ¿no? Empezamos a trabajar la resistencia, apuestas, empezamos a trabajar también mapeos del cuerpo, como el sentido común que hablaba Julia, la dictadura, cómo la dictadura sigue impactando, pero hacíamos mapas del cuerpo, ¿no? Empezábamos. Trabajamos con cuerpo desnudo y escribir directamente sobre el cuerpo, porque no somos muy pragmáticos ni muy artistas, digamos la verdad, pero estaría muy bien trabajar sobre los cuerpos, escribir dónde cada cuerpo eres, ¿no? Que son las más afectadas por la vida. La idea siempre de los talleres fue no solamente, digamos, activar el taller en el espacio, sino también compartir la herramienta. Nosotros siempre decimos que no queremos ser especialistas del tema, si bien venimos como activándolo hace ya varios años, siempre pusimos a disposición de quien quisiera retomarlo, cuáles eran las metodologías, las dinámicas, los recursos, la iconografía, cómo organizar un taller. De hecho, ya a los pocos meses nomás sacamos como una especie de instruccionario donde cualquiera se lo bajaba y podía llevar adelante un taller. Y bueno, y se dieron experiencias muy interesantes, la gente también nos escribía para contar, nos mandaba fotos, todo eso se iba subiendo a la página, así que en la página es un lindo reservorio también de experiencias, no solamente nuestras, sino de distintas partes de... Y bueno, y si bien el objetivo de los talleres es esta... este espacio de socialización de saberes, de empoderamiento, de debate, de reflexión, de ciertas formas de visibilidad del territorio, también de creación de tácticas, ¿no? De transformación. O sea, obviamente los mapas son una estrategia. Y nosotros hay veces que a pedidos de los grupos con los que trabajamos nos piden, digamos, poder trasladar esa información, sistematizarla y pasarla a un diseño gráfico, ¿no? Para que ese mapa pueda circular. Nosotros tratamos de que esto siempre sea como un rol secundario dentro de los talleres, porque primero porque lleva muchísimo trabajo hacerlo, después porque hay que consensuar siempre con decenas o cientos de personas que cada una quiere poner un tema o no quiere ponerlo, y fundamentalmente porque cuando ya salimos del espacio de confianza del taller y el mapa toma estado público, termina siendo una herramienta disponible para cualquiera. O sea, tanto para movimientos sociales, organizaciones colectivas y demás, y también para el poder dominante, vamos a decirlo así. O sea, queda disponible lo que se conversó y demás. Entonces, siempre que se decide diseñar algo, digamos, como táctica comunicacional, tiene un objetivo bien concreto. Por ejemplo, estos dos mapas, la idea era mostrar los procesos, digamos, de este modelo de acumulación por desposesión, como dice David Harvey, donde en Argentina toma forma en el modelo extractivo exportador, que es el que está sosteniendo el crecimiento económico de nuestro país, fundamentalmente a través de la explotación de los agronegocios, de la soja transgénica y de la explotación de la megaminería. En torno a eso, y totalmente por fuera de un discurso ecologista puro y conservador, y que me encantó ayer cuando... Oscar Vega comentaba eso también en las disputas que hay en Bolivia respecto a la protección de los y a la defensa de estos espacios, son asambleas de organizaciones y pueblos que viven en determinados lugares y, digamos, sufren la invasión de ciertas empresas extranjeras o locales, son desplazados del lugar y los que continúan viviendo ahí son sometidos a, por ejemplo, fumigaciones de glifosato, que es un veneno que ya produce muchas consecuencias que están hasta registradas por médicos, y un montón de padecimientos constantes, digamos,
a costa, digamos, de generar mucho ingreso para ciertas empresas o con rendimientos y dejando, digamos, paisajes desolados, comunidades enfermas, comunidades que les cambian totalmente el modo de vida porque se altera también la soberanía alimentaria, se contaminan los ríos o las tierras, ya no pueden ser cultivables, mueren los animales, o sea, es todo un cambio de vida, ¿no? Mapas hicieron como poco, dimos la vuelta al país, de hecho teníamos muchísimo más datos y lo fuimos haciendo con talleres, con distintas técnicas. El encuentro se llama Unión de Asambleas Ciudadanas, ¿no? En encuentros poníamos una mesa, encuentros que duran tres días, poníamos una mesa en un costado, se iba acercando mientras iban discutiendo en distintos grupos, distintos temas, ¿no? Y ellos iban contando lo que pasaba en su territorio. Lo que les expulsados de Chaco, los expulsados de otros. La verdad que son muchos expulsados por los negocios de agronegocios, por los agronegocios que van a la gran ciudad, ¿no? Buenos Aires crece 1 millón cada 10 años. Parecida quizás a Sao Paulo, ciudades modernas, ciudades del siglo XIX, Río, que es una ciudad capital imperial, ¿no? Interesante es que lo propusimos en un encuentro, cada delegado se fue a su lugar de origen y a los 4 meses se volvió a hacer un encuentro, pero fue con la propuesta de que si iban o no las resistencias. Nosotros, yo soy un paranoico que vengo de la dictadura militar argentina, entonces pensaba que las resistencias no había que ponerlas. Pero los compañeros vinieron y se votó, delegados, 200 delegados de todo el país, se votó a mano alzada diciendo sí, que en estos mapas las resistencias tenían que ir, porque ellos querían ser visibles. Y nosotros estábamos contando la historia. Y esta historia que perdieron, que no tanto, porque ya se lograron varias victorias, ¿no? No tanto en la sojización, en el negocio, los agronegocios, sino en la mega minería. Se han parado varias minas en base a la movilización de pueblos, ¿no? Aparte, no nos pedían, nosotros íbamos también a ofrecerles en estos grupos, y además trabajamos también con grupos de educación popular, muy freirianos, muy que armaban, y ahí fuimos aprendiendo distintas de dinámicas, de conocimientos, de romper el hielo, bueno, eso fue conocido de Pablo Freire. Y este mes fuimos en Perú, militantes de toda América Latina, de Mapuche, no había muchos. Ah, me voy a decir que trabajamos con los sin tierra en Paraguay y con Rajen y toda esa temática, porque hizo uno en Ciudad del Este, que desde Paraguay sí iba a ser uno del lado brasilero, pero que no se hizo nunca, y se hizo otro en Misiones, cosita esa que está ahí de Argentina en la puntita, que recuerda el mapa. Este mapa lo hicimos en Perú, trabajamos fue un encuentro latinoamericano. Había muchos latinoamericanos, así que dividimos en dos talleres, ¿no? El taller de mapeo de América Latina y el del Perú. Después se logró, estos son mapas que se terminaron, hicimos 70 talleres y en realidad mapas terminados así que se imprimieron y que se distribuyeron. Pero fue bien interesante. Fue bien interesante ver acá, porque trabajamos una línea de tiempo. El problema que teníamos era que había muchas diversidades. Y las diversidades no se ponían de acuerdo. Porque el mundo andino no les gustaba mucho los homosexuales. Los gays no forman parte de cielo, tierra, luna, sol. Ellos son duales. Entonces, un problema ahí que no se entendía. Y estos talleres incluían feministas, sindicalistas, gays, lesbianas, LGTB, campesinos, pueblos originarios, eran muy complicados y esta gente los quería mezclar a todos. Delirio. Pero eso es lo que empezamos a contar, trabajando con en la página está, trabajando y distintos colores, cómo están cruzando y cuándo estuvimos juntos. Lana de tecido, ¿no? Y cuándo esas en esos últimos 30 años nos fuimos encontrando. ¿Por qué? Empezamos a preguntar por qué nos habíamos encontrado. ¿Por qué en ese momento yo estaba al lado de un gay y no me estaba al lado de un gay? Ni cuestionaba si era lesbiana, si era obrero, si era comunista.
Bueno, y estos son estos núcleos. Este es un mapa que trabajamos con vecinos. Nos invitaron de Barcelona y trabajamos con, en la Barceloneta en contra de la gentrificación del barrio. Querían hacer, no sé, los que conocen Barcelona, tienen una peninsulita que sale ahí, súper linda, y querían romperla toda para hacer una pequeña Miami. Obviamente que los vecinos estaban un poco, las vecinas principalmente, mayormente trabajamos con mujeres. Los hombres son un poco medio dormidos, están tomando, bebiendo alcohol, no tienen muchas ganas de hacer política. Algunos sí, pero entonces trabajamos principalmente en Latinoamérica. En Latinoamérica hay como una tendencia de organización de mujeres, ¿no? También a los hombres nos mataron bastante. Bueno, y trabajamos con muchas vecinas. Bueno, por la crisis de España se paró, no creo que por este mapa, pero sí se paró el proyecto de ascensores, iban a hay pisos y los turistas no pueden subir. No, una cosa que me parece importante mencionar es que los talleres nuestros siempre son, digamos, se insertan dentro de un proceso mayor de organización. Hay una comunidad, una institución, un pueblo, un colectivo organizados de acuerdo a determinadas temáticas. Nos invitan a nosotros para hacer un taller también con determinados objetivos. En general no es que nosotros caemos como paracaidistas a algún lugar y hacemos un taller sobre la nada, sino que esto siempre tiene como una construcción muy larga y se articula siempre con la gente que está en territorio. Y los talleres sirven, digamos, como dinamizadores de determinadas cuestiones y también los resultados quedan a las comunidades para poder seguir trabajándolas. Entonces nosotros somos como un pequeño granito de arena en un mar de un montón de actividades que están haciendo los movimientos sociales. Bueno, y acá esta imagen es la imagen del último trabajo que hicimos, que fue este año, el último semestre de este año. Trabajamos con cartoneros, con cirujas, con la gente que, digamos, trabaja la basura para separar lo que se puede reciclar y luego venderlo. Es gente que vive, bueno, en favelas, allá son villas miserias, al lado de un río que está contaminado y de uno de los basurales más grandes de toda la Argentina. Bueno, también una comunidad con una realidad muy compleja, también cruzada por el tema del narcotráfico, que en el último año, digamos, se ha visibilizado mucho desde la media, se ha mostrado mucho, de repente como que antes no había narcotráfico en Argentina y ahora hay en Rosario, hay en Córdoba, hay en Buenos Aires. La gente tiene miedo de que se convierta esto en una Colombia, se favelice la ciudad, etcétera, etcétera, o México, ¿no? O sea, de repente empezaron a darle mucha manija a este tema. También esto va vinculado a los cambios en seguridad que estamos teniendo desde los ministerios. Y bueno, y ya viendo cómo ha funcionado acá, también nos vamos con un poco asustados de lo que puede llegar a pasar allá, ¿no? Bueno, más o menos esas cosas que se van a narrar son montañas de 70 metros. La basura la van acumulando en la ciudad de Buenos Aires. La dictadura hizo un régimen de enterramiento de basura y prohibió la quema de basura, ¿no? Y empezaron a hacer montañas de morros de lillo, morros de 70 metros de lillo. Empezó a vivir en esa franja de aquí, y empezó, en la crisis, empezó a vivir del lillo, ir a recolectar el lillo ahí y vivir del lillo, porque los camiones de supermercados tiran comida, la gente va a buscar comida y después, si acumula mucho, la vende a otros. Y hay una industria, mucha gente, 20.000 personas que viven de la basura. Se le dice, desde hace más de 100 años, cirujanos, porque tienen la capacidad y la mano para trabajar y encontrar lo que vale en la basura, ¿no? Lo que sirve, como un cirujano opera a alguien, ¿no? Y se acortó el término, y en la Giria allá se llama ciruja. Que es despectivo, porque ni siquiera los cirujas saben el origen de la palabra. Trabajamos con los cirujas, bueno, este es un ejemplo más o menos de los mapeos que empezamos a hacer, y empezamos a crear una iconografía para ellos. No nos gustan los monitos de baño, las iconografías, ¿sí? Que ponen en los diarios, ¿sí? Que total despersonalizan quiénes son,
cómo son, para qué son. Me parece una cosa horrorosa, las tortas, las barras y todo eso que utilizan los diarios, los diarios, la media comúnmente. Entonces empezamos a visualizar, a arquetipizar dentro de lo posible, cuáles eran las, cómo trabajaban ahí, cómo trabajaba el que revolvía la basura, cómo trabajaba el que va con un carro, cómo trabajaba la línea de separación, son cooperativas, a partir de la muerte de este pequeño, que tenía 16 años, que se llamaba Diego Duarte, que todavía no lo encontraron, que está desaparecido, que está en la basura, está enterrado, quedó enterrado en las montañas de basura. Empezamos a hablar con ellos, y ellos tienen un montón de leyendas, que son de la basura, porque hay muchos muertos en Bayo, y ahora están en Campo de Mayo, que ahí están los enterrados parecidos de la dictadura. Es increíble. Entonces hay un montón de leyendas. Entonces empezamos a trabajar a Diego, y le pusimos un loto, porque el loto es trabajo, porque fuimos a trabajar también en una cárcel, ahí, una penitenciaría, y fuimos a trabajar en la penitenciaría, y en la penitenciaría ellos están pensando el loto como es la única flor que nace del fango, de la basura, ¿no? Entonces ellos se piensan como un renacimiento, ¿no? Entonces, esto todo en base a la pala, a la conversa, con los presos, con los cirujas, con los jugadores, íbamos hablando, íbamos haciendo mapeo, íbamos logrando una síntesis que los emocionó mucho, ¿no? Bueno, y el trabajo final fue este, que todavía no es final, porque nos invitó a la Universidad de San Martín, Verónica Gago, de Lectura Mundi, que manda saludos. Y la academia no le gustó mucho este mapa, República le pareció muy constituyente, y aparte, ponemos República Socialista, le digo. Y aparte, Primera República, Segunda República, la comuna de los cirujas. En realidad le pusimos República porque allá hay un barrio que tuvo mucho efecto, que es La Boca, no sé lo que ustedes en Buenos Aires conocen, La Boca. Y La Boca, artistas, para poder diferenciarse de todos en un barrio muy pobre, de inmigrantes italianos, ellos mismos crearon sus autoridades, lograron una autoridad, la República de La Boca. Y esperaron todavía que eso se mantenga y tiene sus autoridades. Entonces hay una tradición de separaciones en la ciudad de Buenos Aires a llamarse República, ¿no? De tener, o sea, jugamos un poco con eso para lograr identidad en el barrio, ¿no? Si no le decían, bueno, el parque temático de la basura, ¿no? Que era quema de la basura, que todavía se le llama quema, bueno, no importa, es un nombre allá que es muy complicado. Bueno, este un poco se hizo un trip, ya no está muy contenta. Y como cerrando, siempre, antes había una frase ahí muy linda de Milton, no, de Milton, bueno, ahora no me acuerdo, es el mapa no es el territorio. Nos gustaba cerrar con esa frase, y en realidad los talleres los abrimos con esa frase para decirles a los compañeros con los que trabajamos, bueno, el mapa no es el territorio, sino que el territorio, digamos, es la manera en que nosotros transitamos, constituimos territorio transitándolo, habitándolo, transformándolo, y el mapa lo que nos permite es una visibilidad táctica de ese territorio, y también nos permite desplegar estas alternativas de emancipación y de transformación frente a lo que queremos cambiar o a lo que queremos crear. Ahora Pablo está buscando, no sé qué está buscando. La memoria. No lo habíamos pensado mucho de trabajar el tema de la memoria, de contar las empresas de la memoria. Pero hemos trabajado también gráficas. Trabajamos en una por Latinoamérica, nos influimos mucho del barrio. Nos dimos cuenta que una manera de comunicar mucho más interesante y más afectiva y más real, con más trampas, con más artificio que... No tenemos el tema, no importa. Más artificio que el modernismo, ¿no? Tan limpio, tan puro, donde no hay equívoco. O sea, preferimos el barroco porque sí hay un equívoco ahí. Y hay varias interpretaciones, lo pueden interpretar muchas personas de distintas maneras. Entonces,
trajimos muy pocas porque no tenemos. La realizamos una genealogía de las luchas, un árbol genealógico, ¿no?, de las luchas en Argentina desde los 60, desde el Cordobazo. Nos pasó que cuando íbamos haciendo los mapeos, cada lugar se iban a cumplir los 40 años del Cordobazo. ¿Hablamos rápido o se entendió? El Cordobazo fue una del mayo francés, digamos, en Argentina. Un poco mejor porque agarraban en la ciudad de Córdoba, en el centro de la República. Y un poco mejor, yo digo, porque soy argentino, pero agarraban las cajas fuertes de los bancos, ¿no? Y había francotiradores, se logró armar a la población. No fue solamente las tripas del último burgués y solo eso. Se logró un cambio, bueno, eran los 60. Hacemos una genealogía con distintas ramas, fuimos contando, ¿no? Tratar de contar y cómo las conexiones estas fueron armándose y cómo esa memoria nos llega hasta ahora, que no venimos de la nada, que no aparecimos, ¿no? Que las jornadas de junio no vienen de la nada, como bien dijeron varias veces acá. Vienen de un trabajo. Yo estuve en San Pablo trabajando en un foro de cultura, el libro El Ni, no sé qué más, justo con la invasión de Irak a Haití, cuando mandan las tropas de Haití. Las tropas de paz de Haití, hicimos una acción de paraquedas, tirando en contra de Haití por el gobierno brasileño en la Paulista, con grupos contra Filé, los que hicieron la Catrasca, por ejemplo, el famoso, ¿no? La Catrasca, eso que tienen que pasar por la Catrasca. La Catraca. Catraca es aquel molinete. Bueno, y trabajamos una línea de tiempo también desde la conquista hasta nuestros días. La trabajamos, idea de trenzas, trabajamos las distintas. Trabajamos afroamericanos, criollos, la trenza más clarita, y los pueblos originarios. Y cómo a través de la conquista siempre hubo resistencias. No es que las resistencias son a partir de, no sé, de la guerra de independencia, o del grito de Ipiranga, quién sabe qué república pone el acto. Como decía el compañero boliviano ayer, ¿no? Las resistencias se van generando y constantemente. Esto lo hicimos bicentenario, que fue toda esta época, y para trabajar en bachilleratos populares. Los bachilleratos populares son escuelas secundarias que hacen los movimientos sociales para que a población que no tiene pueda hacer su secundario y entrar a la universidad. Terminan siendo una escuela de militancia, ¿no? Porque son movimientos sociales, son pequeños, hay un montón en toda Argentina, y bueno, y no tienen material de resistencia, tienen material de divulgación. No hacemos básicamente divulgación, nos gusta la divulgación, lo hacemos. Bueno, como para ir finalizando, quería leer esta frase de Rodolfo Walsh, que fue un periodista y escritor militante detenido, desaparecido y asesinado por la última dictadura, que tiene una frase muy buena que tiene que ver con esto de recuperar la memoria histórica desde los movimientos. Dice: nuestras clases dominantes han procurado siempre que los trabajadores no tengan historia, no tengan doctrina, no tengan héroes y mártires. Cada lucha debe empezar de nuevo, separada de las luchas anteriores. La experiencia colectiva se pierde, las lecciones se olvidan, la historia aparece así, como propiedad privada cuyos dueños son los dueños de todas las otras cosas. Por eso, en ese sentido, me parece como clave todo lo que apareció entre ayer y hoy, de esto de recuperar la memoria colectiva, pero también las formas de construir y de recolectar esos saberes también ancestrales, originarios, esas memorias de lucha. No sé si vos querés agregar algo más. Muchas gracias.
Hola. Alô. Bom, tá funcionando, gente? Ah, tá. Então, eu pessoalmente eu queria agradecer, né? Acho que foi muito interessante essa a fala de todas, né? De todas dessa mesa. Eu não vou, infelizmente, poder ficar para as perguntas, mas vou depois ver pelo stream. Então, eu ia só lançar uma questão, porque eu tenho um problema de horário e com a chuva, vai ser impossível chegar, eu tenho aula ainda, daqui a pouco. Me deu vontade de cruzar um pouco tentar cruzar as colocações do Bruno Tarim logo no início sobre esse problema, assim, que eu resumiria como da captura da criação em arte, cultura e comunicação, né? E é dessa, vamos dizer, dessa dificuldade até de fazer existir essas produções e que elas não percam sua potência de luta. Eu entendo um pouco assim. E um problema, então, assim, eu como arquiteto urbanista, eu acho que um monte de gente que atua nessa área com as suas diferenças, né, de estatuto e tal, vivem assim as dificuldades dessa posição, né, que é sempre aquela questão da sobrevivência e da ação, né? Então, essa coisa, como é que é essa tensão. E além de como a gente viu aqui essas experiências de práticas que não se curvaram, não sei como é que elas podem ter sido capturadas em algum momento, mas que não perderam sua potência de luta, eu, na verdade, era cruzar e talvez perguntar um pouco para os iconoclassistas e para a própria Larissa e ver como é que é essa resistência de dentro da prática artística, né? Ou como é produzir, né, dessa maneira, nesse mundo, né, nos mundos dos editais, como se financiar, guardar a sua autonomia dentro de todo esse processo, porque acho que deve ser alguma coisa que vocês enfrentam continuamente com as estratégias das próprias ações. Seria isso, acho que o próprio Bruno pode colocar isso até bem melhor, assim. Então é isso, eu lançaria esse desejo de cruzamento das falas e eu vou estar aqui agora. Desculpa. Eu vou ficar só mais 5, 10 minutos, mas queria lançar e abrir para perguntas da plateia. Vou ficar aqui assim, tá? Bom, na verdade eu também não tenho uma pergunta assim muito específica. Desculpa, Bruno, vou te dar. Mas, assim, são muitas. O streaming. Não, mas eu tá vivendo, né? Ah, tem que ficar no pé mesmo. Deixa eu pensar aqui rapidamente como formular alguma pergunta. Bom, primeiro, obrigada a todos. As falas foram muito instigantes, desde a primeira do Bruno, né, que nos colocou, digamos, numa perspectiva de sair desse denuncismo e, ao mesmo tempo, de procurar categorias para tentar entender os fenômenos que estão acontecendo aqui no Rio de Janeiro, né. Na verdade, para nós que vivemos aqui, isso tem sido realmente um fenômeno muito observável, porque essa pacificação, né, que a gente fala, relaciona sempre pacificação ao PP, mas essa pacificação tem acontecido, de fato, por outras formas, outros meios, em particular no meio artístico e da cultura, né? Eu acho que isso, talvez, dessa fala assim, da manhã, é a coisa que sai, que sobressai. Essa pacificação não se dá apenas pela UPP, ela se dá através da cultura, da arte. A gente vê isso justamente, acho que, o Bruno tocou no assunto, reciclei, levantou de novo essa bola, assim, essa forma de controle dos territórios que se dá por meio de ONGs, né, de ONGs que controlam os territórios, e hoje a gente tem outro tipo de atuação de outro tipo de ONG, é quase ONGs 2.0 que vem atuando e também expropriando, seja economicamente, seja politicamente, através de novas formas de representação dessa potência produtiva. Quando o Reciclei fala, por exemplo, de que o capital entendeu, né, o capital, o Estado, que é a favela, a periferia, é onde se produz cultura no Rio de Janeiro, é na favela e é na periferia, e de que, de repente, né, se tocou, olha só, é lá que a gente vai. Né? Eu acho que isso é muito importante. Então, dessa mesa de manhã, dessas duas primeiras falas, pelo menos esse aspecto, esse link
que foi feito nessas duas falas. Então, estou mais a fazendo esse comentário também, esse tipo de excitação que está sendo promovido, né, essa excitação para a captura. Das falas dos iconoclastas, bom, eu sou fã dele já há bastante tempo, então fico muito feliz em recebê-los aqui no Rio de Janeiro. Eu já tinha escrito sobre o trabalho deles, eu gosto muito do trabalho deles. E realmente a cartografia, ele tem essa ambiguidade, ela tem essa ambiguidade que ela é, ao mesmo tempo, ela é originalmente um instrumento de poder, você cartografa para controlar o território, mas ela pode ser potencializada a serviço, ser colocada, digamos, a serviço, ou, enfim, talvez não seja a expressão correta, dos movimentos. Fico pensando, tem um certo modismo, inclusive, cartografar, eu acho que diria mais do que modismo, assim, tem sido utilizada justamente a cartografia como metodologia dentro desses projetos de pacificação. Então, realmente, a gente está no terreno de plena ambiguidade e a gente, eu acho que, aí, talvez, fechar também com Larissa, com essas provocações, no sentido de a gente estar sempre, sei lá, enquanto artista, mas pensando esse artista de uma forma muito abrangente, coletiva, enquanto artista a gente está tentando descobrir também novas ferramentas, talvez menos ferramentais, né, para conseguir sempre cutucar esse poder hoje, que no Rio de Janeiro ele tem essa complexidade de ser, como talvez o rapaz lá, o Rodrigo, apontou, uma mistura muito complexa mesmo de um poder sobre o território, mas também um poder de segurança. A gente no Rio de Janeiro, a gente vive esse Foucault todo premiado, é muito complexo. Então, bom, era mais um comentário, muito agradecida pelas falas de hoje de manhã, tá? Eu gostei muito, Bruno, da tua fala, e agora a gente está trabalhando a tua parafida com frases que você disse, que eu escrevi praticamente bem, mas você não vai ter lido, então é bem interessante. Agora, nas coisas que eu escrevi, depois te passo. Mas são duas coisas que eu queria dizer. Primeiro, acho que tem parte de Foucault que você está utilizando, que toda a ideia de liberalismo. E eu acho que te serviria bem, porque justamente a casa Foucault diz que é através da liberdade, não reprimindo a liberdade, que o liberalismo opera, né? Que o poder opera. Então, quando você diz é através dessas formas de criação, livres, autônomas, formas ativas, né, que os próprios artistas são implicados, nessa criação de uma cidade global. Né? Então, isso não acontece por acaso, evidentemente. Eu gostei muito dessa ideia de citação, porque eu acho que nos serve para entender alguma coisa que eu acho que seja a sua captura, é outro erro que você está falando, que é uma participação ativa, e não é passiva, como você justamente diz. Eu acho que tem uma coisa que é própria da carta da arte, que é a necessidade de visibilidade e de público. Se você, enquanto artista, precisa ter visibilidade e precisa ter público, porque não faz sentido você produzir alguma coisa para ficar fechando toda hora, porque eu, por exemplo, tinha uma amiga que produzia um monte de quadro e deixava ele no banheiro mesmo, porque era a escola dele, não é brigar com essa visibilidade. No momento que você faz isso, e aqui era outro jargão, tem que sair da invisibilidade, lutar para sair da invisibilidade, eu me lembro com o Luiz Eduardo Soares, claro, essa frase que é outro reproduzida, né? Sair da invisibilidade. No momento em que você precisa fazer isso como artista, ou tem outros como, evidentemente, você pode escolher onde e como dar essa visibilidade, mas isso está sempre em jogo, está sempre nesse plano. Então, se eu penso que os produzir hoje lenços, produzir ator, e que, por outro lado, ontem, monte de amigos e colegas foram referendar o FIPA, que chamaram Folha Palmas, o papel hoje, Folha Palmas, periferias, apresentando livros, debatendo-os, celebrando-os essa pacificação, significa que
realmente alguns lugares e algumas formas de doação, onde quando você se faz presente, você busca visibilidade nas suas pessoas, não tem como não ficar capaz de fazer o jogo do sistema. Né? E somos muito ingênuos, aliás, eu acho que não é só ingenuidade, eu acho que não é fé achar que você está ok no sistema quando você está pegando dinheiro para Petrobras. E aí eu acho que tem um ponto-chave que é de onde vem o dinheiro, para onde circula esse dinheiro. E aí eu acho que era importante naquilo que Larissa apresentou, sempre, pontuar um pouco isso, né? Através de que mecanismos econômicos é possível produzir arte e cultura. Bom, depois sobre a Espanha, para dizer que me encantou o trabalho de vocês, me parece bárbaro, me parece importantíssimo. É verdade, muita gente trabalha com cartão, mas eu nunca havia visto um trabalho desta forma coletivo e sobre tantos temas distintos. Não? E escutando-o, pensei que seria muito interessante fazer uma cartografia dos movimentos que en los últimos meses que tuvieron en Brasil, y que tal vez sería tan interesante justamente para mostrar la enorme diversidad de esto y cómo es imposible llamarlo de un movimiento y recuperar también la historia y la memoria para entender si las favelas nunca durmieron, como todo el mundo dice, pero hay algo que se produjo ahora que tiene mucho más a ver con el acontecimiento, con algo de un evento, y mucho menos con algo de una historia. Y eso tal vez, trabajar en esto de la cartografía nos ayudaría a entender eso. Obrigado, Bárbara, a ficar aqui. Não, eu achei, bom, e como a Bárbara falou, como foi falado, né, que as diferentes falas foram super diferentes, né, e extremamente produtivas nessa diferença, né, quando a gente organiza um seminário, né, às vezes há um rito, né, e depois a gente fica com dúvida se serve ou não serve, né, e na realidade é sempre um momento extremamente criativo, né? Agora, com elas, então, tem vários recortes de práticas e eu acho que os aprofundamentos, eles vêm da possibilidade de cruzar ainda mais as experiências e as abordagens apresentadas, né? Eu queria dizer com relação a isso que com relação ao movimento de junho, né? Não sei se todo mundo ficou ontem, aproveitamos a pausa entre 5 e 6 horas na parte final para a gente passar dois vídeos, né? Sobre o movimento de junho, que eu já tinha visto várias vezes, né? Mas o fato de rever, né, te dá uma... torna mais vivo, né, o que esse evento foi e continua sendo, né, é uma coisa bem impressionante. Apesar de ter vivido, participado, etc., é bem impressionante. Agora, como foi falado pelo Pablo, né, o movimento de junho não vem do nada, né, ele tinha toda uma, ele tem uma arqueologia, né, ou uma série de momentos que o anunciaram, né, e ao mesmo tempo ele é completamente constituinte, ele constitui uma realidade, um novo mundo, né? E também uma nova arte. Né? E, a meu ver, e também problematiza essa questão da memória de uma certa maneira. Né? Eu lembraria, desse ponto de vista, a obra de arte que foi o Chifres no Portrela, do retrato do general. Né? Quer dizer, na primeira tentativa de ocupação da Câmara dos Vereadores no Rio de Janeiro, que durou meia hora, não sei quanto, o pessoal foi logo expulso de maneira violenta,
alguém teve o tempo de colocar dois chips no, no quadro com o retrato de um general, que foi o general que participou de uma das primeiras missões de repressão de Canudos. Né? Eu acho que esse é bem... E, bom, a imprensa tirou a foto, e, aliás, esse general morreu, né, em Canudos, né, pela resistência. Né? E o jornal publicou imediatamente a foto do Porté com os chifres, dizendo que era vandalismo, e logo foi apropriado exatamente dizendo que o que tinha que ser protegido e tombado pelo IPHAN, né, como patrimônio da memória, eram os chifres e não o general. Né? Que essa era a obra. Aliás, ele tinha um traço bem nítido. Né? Quem o fez tinha uma certa capacidade de participar a uma produção gráfica diferente. Né? E eu acho que esse é um conceito de memória extremamente interessante, né? Porque na relação com a produção artística é o movimento, né? Que faz disso algo que vem de longe e, ao mesmo tempo, em termos em termos constituintes de uma ruptura extremamente, extremamente interessante. Né? E é um momento que tem também uma resposta com relação a todas as mediações e as relações pelas quais passa a produção gráfica, artística e de comunicação. Né? Porque a gente está falando de arte, resistência, comunicação, né? Falando de coisas que ficam meio que misturadas. Né? Naquele momento que a autonomia é absoluta. Né? E depois a gente volta para a relação, né? Entre a hipocrisia do discurso demagógico do hackeamento, que são as instituições que apoiam a autonomia, mas também os elementos de autonomia que são capazes de passar dentro das gerações. Né? No dia a dia não tem uma solução absoluta disso. Né? Então não é nenhuma pergunta. Altamente de contenido político, arrivano da San Paolo l'anno che viene con questo. La sto convocando tutta questa nuova forma politica, come già passò in distinti governi d'Europa, no? Che furono creando la cartografia, no? Credo che voi siete anche voi sapere che... No. No. Acho que eu vou começar pela última intervenção e depois eu vejo se o senhor falar sobre as outras. A questão do liberalismo, você colocou, eu acho que não ficou tão claro então na minha fala, mas é exatamente isso, o que eu quero dizer é que não é excitação, é um lugar da liberdade. E que a excitação é tão eficaz porque ela admite. Ela vai de encontro aos desejos, à liberdade, ela se ancora na materialidade da vida e tem espaço, inclusive, para lidar com as contradições. Né? Ela lida com as contradições. Assim, ela, então, minha contradição é a liberdade. Enfim, se ela está tentando neutralizar, como que ela pode lidar bem com a liberdade? Né? É uma contradição que está ali colocada e enfim, na citação, isso não é um grande problema, não. Assim, quando passa de meio do limite, tira o pelo do bando. Que é um modo diferente que a gente tem visto no Rio de Janeiro. Quando passa do limite, vai em cima, né? Sobre a questão da invisibilidade que você está falando, eu concordo perfeitamente, inclusive. Os liberais são ótimos, né? Eles falam bastante sobre a atenção, a sociedade da atenção. Os americanos são ótimos nisso. Né? Então, eu acho que, em grande medida, a gente também reproduz isso um pouco porque esse pensamento é mainstream pra caramba hoje em dia. Mas, enfim, eu concordo, não em tudo, mas concordo em uma parte. Acho que é importante, sim, que os artistas, as pessoas que trabalham com cultura, tenham uma preocupação com se expor, com a exposição.
Mas eu pensaria que seria esse o elemento, e é um pouco essa a minha provocação, eu pensaria que seria esse o elemento que estrutura todos os outros, mas que essa atenção mobiliza, inclusive, a atenção, mobiliza muitas outras coisas, inclusive o cercamento do comum, né, que é, enfim, basicamente você... controlar a circulação, hoje em dia, se a gente pensar em arte e cultura, então, que não é só visibilidade de circulação, circulações diferentes, enfim. Mas aí eu penso que a invisibilidade ou a visibilidade, na verdade, é um elemento que é mobilizado por esse novo design, né? Se você botar o seu cartaz sobre as relações no NER, 1 milhão de pessoas vão ver por mês se você coloca na internet, na tua página, onde não tem grandes financiamentos e tal. Você pode estourar, afinal de contas, vivemos tempos muito loucos, né? Mas dos virais, não sei o quê, das redes sociais, mas a grande possibilidade de você ficar com 300 visualizações, 10 visualizações por dia. Aí tem um dia que tem uma manifestação, todo mundo entra lá, 2 mil acessos, depois de sua curva vai lá para baixo, né, que é dinâmica desses sites políticos, né, assim. Então, enfim, eu acho que é mais por aí, né, assim. Outra coisa que eu acho que a Bárbara colocou é super legal, eu acho que é importante mesmo esse trabalho, né, tentar um pouco esse trabalho que eu tentei colocar, tentar um pouco encontrar essas categorias para lidar com isso, inclusive no sentido de que, assim, eu estruturei a coisa muito na dinâmica do poder, né, nessa relação das pessoas que querem exercer sua liberdade, sua criatividade e se confrontam com o poder, né? Poderia ter olhado para um outro ponto de vista que eu acho que as outras pessoas valorizaram mais, que é do ponto de vista das pessoas que estão muito preocupadas em apresentar uma resistência, né? Então, também é um pouco mexer com essas categorias, um pouco também para trabalhar isso nessas duas mãos, assim, né? Não dava tempo, enfim, para apresentar tudo. Eu acho que esse trabalho é um trabalho que, enfim, eu quero me deter melhor. E sobre a questão que eu acho que eu já falei, sobre o se financiar sem perder a potência da luta, né? Realmente é uma dificuldade, assim, pensar isso. Enfim, como filho do meu tempo, tendo assim, a acreditar que política, lazer e trabalho podem se misturar, inclusive, com a biopolítica, né? Com potência, com a potência de expressão da vida, não como biopoder. E que eu acho que esse é o campo de disputa hoje, inclusive, né? Que é aí que está a disputa, não é no sentido de separar lazer, política e vida, mas no sentido de falar, bom, se esse é o campo do poder, esse também é o campo da resistência. Mas realmente não é uma questão fácil. Eu também estou comentando isso com a Mariana, que eu fazia parte de um grupo, com várias pessoas, compartilhava várias coisas e esse grupo meio que o processo final do governo Lula, no início da Dilma, esse grupo foi totalmente dilatado internamente, muitas brigas, muitas pessoas botando o dedo um na cara do outro, dizendo, ah, você se vendeu, o outro falando, ah, você é um comunista purista, nunca vai conseguir nada na vida, vai ficar falando para as paredes. Um pouco a minha história recente foi um pouco atravessada por isso aqui que eu tentei colocar, assim, né? E eu sempre acreditei muito nessa mistura entre lazer, política e trabalho. Mas nessa disputa, nessa política que vem da ser recente da minha vida, eu acabei sendo enquadrado no campo dos puristas que vão ficar falando para as paredes, né? Ou que eu vou ficar cantando no banheiro. Enfim, cantando na televisão, no banheiro.
no chuveiro. Eu fiquei um pouco sendo enquadrado nesse lugar. A corrida não me vê muito assim, não. Enfim, então é complicado, né? Eu não vejo dessa forma, outras pessoas vão quadrar assim, ou é padrão de bandido, ou ele acha que não é meu, está fazendo uma bolsa. Enfim, porque tem um estranho para o popular, né, para o mundo, inteiro, né? Não sei, não é uma coisa que eu sei, mas acho que essa é uma questão de olhar a disputa por dentro, entendeu? Não é separando as coisas, não. A disputa por dentro é importante. Eu acho, como eu também ensino nessa área do Departamento dos Trabalhadores e da Cultura, eu acho que é bem interessante quando você fala das dinâmicas, né, que apesar de serem patrocinadas por esse capital que faz com que tudo seja tão desigual, mas as dinâmicas que se dão nos processos, elas são chave para a gente subverter a lógica do patrocinador. Né? Então, você levar em consideração mais o processo do que o produto. É você subverter essa lógica de produto final e a gente esfaqueia tudo que a gente precisar para conseguir. Né? Os fins justificam os meios. Eu acho que está aí também a grande perigo de você estar resistindo por dentro. Né? Se deixar levar, no final, por essa lógica, não conseguir aplicá-la no seu processo. Né? Você só tem. Então, você tem bienais que tem essa pretensão de ser revolucionário, falar sobre a esquerda, mas que dentro dela, dentro do modus operandi, dentro da produção, existe uma hierarquização, existe uma exploração, existe uma falta de colaboração, uma falta de união entre todos num objetivo comum. E uma das coisas que mais me atraiu para essa área das artes é isso, porque idealmente dentro de um projeto cultural, para ele ser realizado, apesar dos patrocínios e tal, é importante que todos se engajem e tenham aquilo como um objetivo comum, mesmo que temporário. Né? Acaba que um projeto cultural também pode ser mais. E assim, os projetos que eu vejo que são mais interessantes, eles realmente acabam levando essa questão do processo. Agora, eu acho que é muito perigoso quando o artista se coloca nesse papel, porque eu acho que a gente acaba comprando não consegue não comprar a lógica do capital, sabe? Porque o capital é mais importante, o patrocinador é mais importante, eu não posso perder isso de vida. E aí acaba todo mundo ficando meio refém disso, sabe? Então, em vez de se ver, tipo, subvertendo por dentro, e se ver usando um dinheiro que, na verdade, é nosso por direito, né, porque aquele dinheiro que a Vale está dando para a gente realizar um projeto, a Petrobras está dando para a gente realizar um projeto, Vera, o filme está dando para a gente realizar um projeto, ele é nada mais do que o nosso dinheiro. Né? Só que a gente entra nessa coisa de competitividade, né, e de tipo, capitalização de efeitos, porque, na verdade, no final das contas, eu consegui esse dinheiro porque eu sou amiguinho de fulano, e eu não posso, então, subverter agora, porque, sabe, ele não se vê, eu estou aqui, né, para eu ser escolhido por esse edital, eu preciso me sobrepor a outros vários, então eu preciso mostrar que eu compactuo sim, sabe. Eu acho que a gente acaba esquecendo de subverter por dentro, mesmo as pessoas que se propõem a subverter por dentro acabam se colocando algemas, porque eu não acho que essas algemas existem. Acho que se todo mundo tivesse um posicionamento, afirmasse, levasse a cabo esse posicionamento, então é como, por exemplo, Festival do Rio. Pô, mata festival, super importante. Né? Aí você tem dentro do Festival do Rio diversas mostras de filmes políticos que estão ali, sabe, fazendo a diferença, ecoando o som das ruas. Mas aí você tem uma abertura, na apresentação, que foi completamente, assim, silenciosa, sabe, menosprezando a voz das ruas, né? E aí você fala, pô,
Será que se ela desse voz para as ruas, será que ela não ia ser patrocinada? Né? Eu acho que não. Mas eu vou fechar, falando que também eu acho perigoso a gente colocar, você pegar dinheiro do patrocínio da Petrobras e você fechar com o pessoal, por exemplo, vou dar os nomes da Fora do Eixo. Porque eu acho que é muito perigoso é muito perigoso esses simulacros de resistência. Sabe, você identifica uma resistência, aí, tipo, na verdade, aquela resistência, ela está sugando a energia do movimento para ir de ao movimento. Né? Então, não é a mesma coisa para mim. Não é mesmo. E acho que é isso. Eu queria comentar rapidamente o que tem a ver com o que eu falo. Não, só queria comentar uma coisa. Eu acho que o Bruno. O Bruno falou uma coisa muito importante, eu acho que tem a ver com alguns debates aqui, essa separação do trabalho, como você falou, trabalho, político e lazer, né? Lazer, arte, essa separação. E é muito curioso, porque realmente esse foi o discurso, quer dizer, eu acho que aqui tem dois muito fortes nos últimos anos no terreno da cultura. Primeiro, essa questão dessa. Agora a gente só produz, a gente não lança projeto e não manifesto, não era isso? Tem que fazer projeto e não manifesto, projeto e não manifesto. Isso retornava toda hora e é muito curioso porque era esse direcionamento, uma separação da produção da política. É interessante que o rapaz lá, o Rodrigo, né, falou de Hannah Arendt, né, e a gente usa muito o Paulo Virno, que fala o quanto, ao contrário do que dizia Hannah Arendt, hoje é a política que foi subsumida, introduzida, apropriada pela produção. Né? Então, ele subverte essa suposição e vira projeto. Então, é um discurso muito forte no terreno da cultura, por meio dessas ONGs que estão ali. E, de repente, eles descobriram uma coisa ainda mais perversa. Não, chega de separar manifesto de projeto. Não, vamos incorporar mesmo o manifesto. Eu acho que a gente está vivendo esse momento perverso, é isso. Primeiro, estava até fácil de criar uma expressão crítica quando eles estavam separando. Agora não, eles estão se apropriando mesmo na maior cara de pau. Eu acho que é isso. E que política é essa? Que é a política da representação, né? Porque eles vendem o nosso protesto para os patrocinadores. Eles vendem as nossas vozes para os patrocinadores. Isso para a gente está claro já há pelo menos 2 anos que a gente vinha observando isso, mas só agora, quer dizer, está nessa crise, né? Entrando então na questão do patrocínio, que está estritamente ligado a isso, né? Essa confusão entre meios e fins, né? Ou seja, os fins justificam todos os meios, e também essa proibição de se criticar, de se questionar o patrocínio, que foi uma coisa muito forte no terreno. Pô, mas você também vive de enfim, eu preciso de patrocínio, eu também sou produzo cultura e tal, o patrocínio, mas vamos questionar esse patrocínio, né? Eu acho que, e a coisa mais perversa também no nosso momento, são 4 anos de políticas públicas perdidas por conta dessa, ou seja, a gente depois de 8 anos de governo Lula, teve 4 de 1, 8, a gente está voltando para os tempos do VFOR, onde o patrocínio dita a cultura, né? Talvez. Bom, desculpa se me demorei. Alguém quer falar mais? Vamos lá.